Fala pessoal, fala, fala pessoal, tudo bem com vocês? Quem tá por aí agora, confirma aqui por favor, como sempre, se o áudio está bom, se o vídeo está bom também, porque começo de live é aquela hora que a gente costuma ter problemas técnicos. Então você que tá aqui hoje, nessa terça-feira, para falar de fotografia comigo e com o convidado, pode confirmar para mim se tá tudo certinho. Ó, já tem o um Severino falando aí que veio lá de onde? Veio de Natal. E pelo jeito tá tudo certo também. O Thiago confirmou que tá certo, o Débora Carvalho confirmou que tá certo também. Então, pelo jeito, áudio e vídeo tudo em ordem. Agora eu quero saber de você que tá aqui também nessa terça-feira, às 7 horas e 2 em ponto. De onde você veio para assistir a gente hoje aqui? Semana passada veio uma pessoa de um canto que não tinha aparecido ainda. Eu não me lembro de cabeça qual que é, mas é assim, uma comédia, porque todos, é, todos os episódios tem gente que vê. Do Japão, da Bélgica, da países da África, países da Europa, com certeza. Do Brasil, tem todas as capitais vendo também. Eu estou vendo aqui, já vamos dar uma olhadinha aí, ó. Uh, a Dalcy, a Dalcy Albuquerque já soltou logo de cara aqui um super superchat de R$16,90. Obrigado pelo apoio, Dalcy. Boa sorte. Ou Dalcy, a se ou não consigo ver a miniatura aqui. Obrigado pelo apoio. Amaril do Nascimento lá de Santa Catarina. José Eduardo de Foz, do Iguaçu, pertinho de onde eu morava, pertinho mais ou menos, morei 10, 10 a 8 anos em Curitiba, mais ou menos perto, Você justo, né? Marília Akemi, a Débora de Vila Velha, Espírito Santo. Music de Taquari tem gente de todos os cantos do país. Ó, oh, já temos aqui o nosso outro convidado, nosso outro espectador, melhor dizendo, internacional, o Sérgio Pinto, lá de Porto, no Porto em Portugal. Que bacana, pessoal. Obrigado pela audiência. 63 pessoas aqui ao vivo, em ponto. Então... Sem mais delongas, eu vou chamar aqui agora para dividir a tela no meio aqui, produção. Coloca aí o Rafael Petroco do papo de fotógrafo, porque ele vai ser a pessoa que vai bater o papo com a gente aqui hoje, avaliando as fotos de quem nos enviou aqui. Fala, Rafael, tudo bem com você? É um prazer ter você aqui hoje, cara. Boa noite, boa noite, galera. Eu também estou acompanhando aqui, passando pelo chat. Tem Temos conterrâneos, pessoal de Campinas aqui acompanhando, Atibaia, é tudo aqui pertinho. Então quem sabe em breve assim a gente não se trombe por aí, né? Muito obrigado pelo convite, é um prazer estar aqui compartilhando a tela com o Ricardo e espero, pela né? Vez, né? É. é, espero contribuir de alguma forma hoje com, com os Pitacos Alheios, né? A gente gravou um podcast no seu canal, né? Tem algumas semanas atrás, inclusive a gente vai colocar aqui, ó, no chat o link para quem quiser assistir o podcast bem. Como é que você fala? O podcast mais divertido do, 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 do Brasil. Podcast do, do Brasil. Podcast de fotografia mais divertido do Brasil. É é. Ninguém fica fazendo um malabarismo <laughs> lá, mas o papo rolou solto, ficou legal. Então, quem quiser assistir, o link tá no chat aqui, clica lá depois dessa live aqui de hoje. Se você quiser ver o bate-papo que a gente teve por lá, né? E você já entrevistou gente pra caramba, né? Quantos convidados você teve lá no teu, no teu podcast, papo de fotógrafos, Rafael? Ah, cara, assim, vamos arredondando, né? Porque sempre tem alguns episódios que tem duas ou três pessoas também. Então, eu arredondo mais ou menos aí umas 300 pessoas já já passaram caramba. pelo programa. Meu Deus do céu, a gente abriu o teu um Instagram aqui. Então, esse é o, é o canal principal que as pessoas podem ir para seguir aí os podcasts todos, ver os episódios, ver fotos tuas aí no papo de fotógrafo mesmo, então no Insta? É, no, o Papo de Fotógrafo é conteúdo para fotógrafo, para quem gosta de fotografia, né? E os meus trabalhos, você tem que digitar meu nome. Na hora que você digita meu nome lá no Instagram, vai aparecer algumas opções, porque eu dividi um pouquinho, né? Fotografia de uhum. casamento, as fotos de paisagem para quadros, essas coisas é um outro perfil, para não misturar muito. Então, se digitar uhum. meu nome, vai aparecer algumas opções lá. Ótimo. Inclusive, é um momento oportuno para pedir a sua especialidade fotográfica. Seria qual caixa na fotografia? Macro, produto, eventos, retratos, paisagem, viagem? Como, em qual caixa você se, se colocaria? Se alguém falasse assim, entra numa caixa agora, senão vai explodir o mundo. Ah, cara, eu acho que, levando em consideração tudo o que eu já vivi nesses 10 anos de fotografia, eu me colocaria na caixa do conversador de fotógrafos. <laughs> faz foto não tem tá, não, mas não. Primeiro assim, vai ser se... falar de fotografia certo não. mas se colocarem uma câmera na sua mão qual que é o tipo de foto que você faria você te... tem todas as opções disponíveis você teria todos os equipamentos do mundo disponível qual seria a foto que você faria por prazer primeiro a primeira por ideia prazer, de uh, tá eu acho que você assim é conversar por prazer... com a câmera <laughs> por, por prazer eu faria fotos de viagem né eu acho que acaba juntando duas coisas que eu gosto muito que é a fotografia né, que eu aprendi a gostar. E, e viagem, que é talvez aí, uma das coisas mais gostosas de se fazer, de você poder conhecer outros lugares, outras culturas. Né? Eu acho que se fosse pensar do lado hobby, do lado da satisfação pessoal, eu iria para esse lado. Certo. Eu tá comecei ótimo. na fotografia com fotografia de casamento. Né? Sim. E, e, e não foi muito assim do tipo, eu quis fazer fotografia de casamento, meio que foi o que aconteceu. Né? era a opção. É quando eu comecei a trabalhar com fotografia eu tava nessa área e talvez por justamente por ter pessoas, né, poder estar com outras pessoas, ter essa conexão, porque eu sempre fui uma pessoa de comunicação. De humanas, né? como diriam os mais antigos. né? Eu nunca fui de exatas, sempre fui de humanas. É, sempre trabalhei com publicidade, com design, então talvez a área de casamento me traga muito dessa, dessa oportunidade de estar com as pessoas, conversar com as pessoas, que é uma coisa que eu sempre gostei de fazer. Então, nesses 10 anos de carreira na fotografia, eu fiquei nessa área, eu entrei e foi uma área que eu me aprimorei. Né? Mas gosto bastante de fazer retratos, de fazer fotos de viagem, de paisagem. Uh, já me arrisquei algumas vezes por conta das oportunidades que a fotografia de casamento trouxe, fazendo eventos corporativos, uh, de vez em quando, uh, alguma, algumas imagens de gastronomia, né, quando algum amigo precisa, algum parente precisa. Mas em especialidade, se você falar para mim, Rafa, se eu te der uma câmera, o que você se sente seguro para fazer? É casamento, conversar com, univers... é, conversar <laughs> com ela, bater um papo com <laughs> Eu não gosto muito de estar nessa, nessa situação assim, de ficar de frente para ela, mas eu Isso faço é. muito casamento, eu me sinto mais à vontade para poder fotografar casamento. Entendi. Não, ótimo. E ao longo dessa. Você tem quantos anos de, de prática? Eu sei que Você também aí é da, da velha guarda da, da fotografia, né? Tem o, Não, o quê? 10. Tá 10, de 10 velha, anos de velho, é isso? Não, palpara. Né? A, a gente que <laughs> tem, tem uma certa experiência tem que tem que honrar aí esses calos todos na, nos dedos e de tanto clicar aqui, tem que vestir essa camiseta com orgulho. Sim. Quantos anos você tem que ser estar tá na fotografia, seja de né, como estudante, como, como uh, uh, entrevistador, como, como praticante também, somando tudo, daí que? 11 20? Não, não, não. não. Eu, eu assim, o meu primeiro contato com a fotografia foi quando eu tinha uns 14 anos, né? O, o padrinho do meu irmão era fotógrafo e me levava para ser assistente, para segurar os flashes. Os flashes não, o flash remoto, porque era um só. Um só. E ele disparava com o Então tinha que estar no lugar certo para ele disparar. Se, se eu falhasse ele não me pagava os 20 reais que era o meu cachê da noite. E estava Pouca proibido pressão. de comer docinho. Não, e eu ficava proibido de comer docinho na festa. Não podia, mas, se eu errasse. Né? Imagina que a pressão, né, cara? Pô, perder o brigadeiro, nem né? Pega dos vintão. É, o meu medo era perder o brigadeiro. Os vintão nem, nem fazia muita questão. Mas uh, esse foi o meu primeiro contato com a fotografia. Fiz alguns certo. casamentos de assistente, mas depois, assim, sabe quando você nem... Né, nem pensa na possibilidade de ser fotógrafo? só fui ter contato com a fotografia de novo na faculdade de design que aí tinha algumas aulas algo assim era muito técnico né aprender a revelar foto em laboratório que quase, quase nunca usei porque já estava entrando na era digital não tinha não tinha sentido aprender uh, naquele momento fazer as revelações mas era uma coisa legal né de você poder entender como funciona e fui realmente entrar na fotografia depois que eu casei de tanto encher o, o, as paciências do estúdio que fotografou meu casamento para mexer no álbum, porque, imagina, publicitário design, é óbvio que ia dar pitaco nas fotos, no, na diagramação do álbum, né? Tinha, que ter, isso, não. tinha que ter ali uma, um, um dedinho, né? E aí eles falaram, cara, né, Já que você entende um pouco de, dessa questão de composição e tal, você não quer vir trabalhar com a gente? Para cuidar do site, ajudar a diagramar álbum. Então, eu, na verdade, eu nem entrei na fotografia pela fotografia. Eu entrei pelo meu conhecimento em design para ajudar a desenvolver coisas para o estúdio. E aí, por acaso, eles precisaram de um freela, um final de semana, não tinha ninguém disponível, me deram a câmera na mão e falaram: Ó, esse aqui é o botão que aperta, você uh, vai mexer na velocidade de abertura e ISO, e toma, né? Tipo, <laughs> vamos ver o que o que sai. Eu acho que deu certo. Né? Eu acho, porque faz 10 anos que eu tô na. Vai fazer. Na verdade, são 11 anos já. Certo. É muito curioso, a gente sempre vê. Muitas pessoas têm aquela concepção de que, tanto a gente aqui do Cara da Foto, os convidados que vieram aqui nesses 10 novos episódios, é, cresceram com né, um certo tipo de dom. Eu nasci com a veia da fotografia pulsando forte. O dia que eu peguei uma câmera, fiz logo aquela foto lá de esbugalhar os olhos. Depois daquilo, comecei a conquistar prêmios e prêmios e prêmios. E na verdade, não é bem isso, a gente tem visto que. Todo mundo tem vindo de, de várias jornadas diferentes. Você vem das humanas, vindo das exatas, computação. Não tem nada a ver com fotografia. Tem um monte de gente que passa por um monte de caminhadas, jornadas diferentes. E aqui por uma razão ou outra acharam a fotografia. E seja, né, profissionalmente, por hobby, como o passatempo, não importa. Essa aqui é uma casa que tem muita gente, né, de muitas é, bagagens diferentes, jornadas. Então é bem, bem legal ver que você é mais uma pessoa que caiu meio que de paraquedas e está aí hoje sendo uma referência também. É, como a gente falou, né, na descrição aqui tem os links para o canal do YouTube, do, do Rafael, o papo de fotógrafo, tem para o Instagram também. E a gente vai colocar no chat mais uma vez aqui, quem quiser conversar um pouquinho mais em, né, em detalhe, com o tempo aqui, porque não é o foco desse, desse fotocast. Quem quiser aqui assistir a entrevista, que. O Rafael fez comigo, tá na descrição aqui depois, assista lá, acho que é uma hora, uma hora e meia, duas horas de bate-papo. Então fica aí o convite também, porque agora chegou a hora de cair de cabeça aqui nas tão temidas fotocríticas, onde eu, me convidado, que vamos avaliar 15 fotos que você aí, ó, você enviou pra gente para correr o risco de ser sumariamente elogiado ou nem tão elogiado hum. assim, ao vivo aqui hoje. Então, a gente vai fazer tudo como a gente sempre fala, através do fator de esbugalhamento de olhos aqui do cara da foto, onde a gente começa de F1, que seria a nota mais baixa, e vai até F5, que seria a nota mais alta. Então, F1, fator de esbugalhamento 1, é aquela foto que esbugalhou nada os nossos olhos. A gente olhou, o olho quase fechou e se arrependeu de ter visto Foi aquela foto. F22. É, exatamente. <laughs> fechou F32. F32, aquele, né, o diafragma que sumiu. Então, F1 o é que aquela penso... foto. Com um o filtro filtro De 10 de stops. Então, essa é aquela foto que muita gente faz e envia pra gente. Aquela foto que típica de quem tá começando agora, não tem nada de especial, a pessoa não teve cuidado nenhum pra enquadrar, não editou, sabe? Aquela foto sem nada de especial. F2. Fator de desbugulamento 2, é a nota que a gente vai dar para aquela foto que a pessoa acertou um pouquinho mais, ela teve uma calma, ela talvez viu alguma coisa especial na cena, tentou fotografar, mas ficou ainda, ó, distante de ser um fotão, uma foto boa, viu? F3 é aquela foto que a pessoa, ok, fez um bom trabalho, tá nítida, tá bem exposta. É uma foto, né, ok? Não é aquela foto que você vai. Compartilhar para os amigos, você não vai lembrar sonhando dela, não vai nada que vai despertar emoção em você, mas é uma foto bem capturada, só isso. F4 é aquela foto bem bonita, uma foto que você talvez ficaria feliz em imprimir, colocar na sua parede, vender, talvez emoldurar, aquela foto que vai ganhar concursos também, então. Fator desbulgaramento 4 é aquela foto muito bem executada, mas não é aquela foto perfeita. Agora, F5, aquela nota que nunca apareceu em nenhum dos episódios até hoje, é aquela foto absolutamente perfeita. Tá? E nunca apareceu também. Então vamos lá, talvez hoje seja o dia, né, Rafael? Estou ansioso para dar aqui o primeiro F5, mas para isso a foto tem que ser perfeita aquela foto que esbugalhou os meus olhos em grau F5 e do convidado também. Então, se for hoje o dia, ótimo, né? Bom, outra coisa, antes de a gente abrir a primeira foto aqui, quem quiser participar do próximo episódio vai ter que esperar, porque este aqui é o final da terceira temporada, então eu vou retomar na quarta temporada mais para frente, tem outros projetos para fazer aqui, aguardem. Então na quarta temporada, quando eu recomeçar, eu vou dizer qual é o, o meio, o e-mail para onde você quer enviar o seu e-mail. Então por hoje, se você quiser concorrer a ser a avaliação coringa do episódio, você pode colocar no chat aqui, através do super chat o seu perfil do Instagram o link da sua foto se você quiser concorrer a ser a última foto avaliada de hoje coloca no chat aqui principalmente com o super chat o link tá por exemplo ó colocar ali arroba Rui Veloso com o super chat arro, arroba Jennifer Diniz arroba Napoleão arroba Sérgio Pinto coloca seu Instagram aqui do lado se você quer concorrer aqui a ser a última a avaliação de hoje a 16 sexta foto beleza dito isso Produção, coloca no ar para a gente aí a primeira foto de hoje. Inclusive, todas as fotos selecionadas aqui hoje são mais da linha que a gente assumiu que o Rafael preferia que eram retratos. Então, nós temos aqui retratos feitos em viagens, retratos mais de eventos, retratos onde a pessoa está em segundo plano. Enfim, todas as fotos basicamente vão conter pessoas. A 16 sexta foto pode ou não conter aquela foto Coringa, então, se você quiser enviar por aqui, fica aberto o tema também, beleza? Bom. A primeira foto que nos enviou aqui foi o Varley Cavalcante. Cara, uma foto no momento perfeito, né? No momento perfeito, tem três pessoas aí. E esse é o momento em que você que está assistindo vai colocar no chat também aqui a sua avaliação. Qual você acha que é a nota que essa foto merece? F1, F2, F3, F4 ou F5? Eu estou vendo aqui o Diego Miller soltando o verbo aqui já em F3. O Rui Veloso já entrou na lista aqui de seleção, na 16ª avaliação, com o perfil dele no Super Superchat aqui, 2 euros. O perfil dele é Rui Veloso, foto. Obrigado, Rui, pelo apoio. Você está concorrendo aqui, essa é a sua última avaliação de hoje. Então, tem muita gente aqui, Rafael, soltando desde agora F3. Olha lá, o Rui Veloso deu um F3.5. Paulino Souza, F2,5. Gerson, F3 também. Tiago, F2.5. E aí? Quer mais um tempinho ou tá preparado para avaliar a primeira Não, eu, foto aqui? Eu, eu estou preparadíssimo, eu só queria dar uma dica para a galera ter uma, uma foto de F5, de fator de esbugalhamento F5. É só fazer um pix na minha conta. Aí a gente já resolve. Olha só. Do ó, F5 olha... de olhos, ó, <laughs> de olhos fechados. Esse é o Strike 1. Um. Se tiver mais dois strike, a gente, ó, igual o ditador do filme lá do, do, do Sasha Burden lá, ó, vou cortar, vamos cortar, puxa outro, puxa outro convidado. Bom, vamos lá então. O que vocês acham, pessoal? Tem muita gente falando aqui F2, e meio, F2, F3, o Rafael aqui, Braga, tá, tá muito generoso, colocou F4, beleza, eu tô preparado aqui, já tem a minha avaliação, a gente vai fazer aquela dancinha, cada um vai colocar a nota, a média é o que vai prevalecer. E aí, Rafael, tá preparado também? Preparadíssimo. A mãozinha já tá... <laughs> tá. coçando aí. Tremendo aqui. Vamos lá. <laughs> 3, 2, 1. Foi. F4 com F2,5. Nós temos a média aqui. F. F o quê? f F3,25. F... Então, essa é a hora que a gente sobe ou desce. Bom, por ser a primeira foto, vamos, vamos aqui, né? Deixar a média mais, mais para cima, F3.5 aqui para o Varley, uma média muito generosa. Então, vai lá, Rafael, por que, que essa foto esbugalhou seus olhos aqui em grau 4? Vamos lá, primeira coisa, hoje eu estou muito bonzinho, porque para quem não sabe, né? Minha filha nasceu semana passada, então eu estou uma pessoa muito emocionada, é. sentimental, né? Então, por isso que vai ser mais fácil me conquistar <laughs> durante essa <laughs> semana. Mas o que eu gosto muito né, dessa imagem... Uh, e que para mim combina muito... O, o, o... existe uma coisa que eu aprendi... Né, inclusive é uma amiga minha que fala muito sobre... MLC... Né, que é Momento, Luz e Composição. E quando você tem uma foto com um desses itens... ela é uma boa foto. Né? Quando ela tem dois desses itens... ela é uma ótima foto. E quando ela tem os três... É uma foto praticamente perfeita. É, então, para mim aqui nesse caso, eu estou tentando usar esse critério para todas as imagens. Uh, ela tem momento e composição. E composição a gente fala de regra dos terços, né? De pontos de os pontos dourados e uma combinação muito legal do azul com o laranja, né? Porque o corpo ali, ó, as pessoas estão um pouquinho mais amareladinhas, assim. Então, ela forma um conjunto. Eu só não daria cinco, né? Nesse caso. Porque ainda falta, talvez o um momento ainda não, tinha, não tenha chegado ao ápice, porque só o cara pulando não é um momento uh, tão impressionante assim. Porque tem aquele gordinho no fundo ali, atrás, poluindo um pouco a imagem, né? Eu acho que se, se a gente tivesse a mesma, a mesma imagem, não tivesse talvez as duas pessoas ali ou algo acontecendo no fundo, a gente teria talvez um ponto a mais aí para ele conquistar. Então, por isso que eu fui, fui no 4 Boa, é um momento sem dúvida, bem interessante, eu fico meio na dúvida se talvez fosse melhor ter feito um corte vertical isolando a pessoa aqui na, na pirueta, talvez ficasse uma foto mais maluca, todo mundo ia olhar, mas que foto é essa, o cara tá tudo, tá tudo e se torto. invertesse a foto né, Já se invertesse ia ficar mais maluco ainda, e fazer assim, do, do, como se o, o mar fosse o céu, ia ficar legal, ia ficar maluco mesmo. É, realmente, assim, algumas pessoas viram que o horizonte lá no fundo está bem no meio da cabeça do cidadão, no meio ali. Então, assim, eu acho que essa foto, ela, ela é o que é, chegou no, no teto, assim. É, F2,5 talvez tenha sido um pouquinho, um pouquinho severo demais. Numa segunda avaliação, eu daria F3 fácil. F3, para mim, seria o teto dessa foto. Talvez se ela fosse mais impactante com o crop vertical, isolando a pessoa ali... Se bem que eu gostei, porque assim, se você olhar, a linha do mar, ela está exatamente alinhada com a base da plataforma daquela pessoa da esquerda também. Então tem bastante coisa duelando pela atenção, sabe? Então, assim, uma boa foto. Eu acho aqui que o. O Warley, né? O Arley mandou bem, mas para mim chegou, chegou no teto, então a média é F3.5, uma média generosa, acho que um bom começo aqui. Uh, inclusive, pessoal que está assistindo aí, ó, 153 pessoas ao vivo agora, e nós temos menos que a metade de joinhas de likes aqui nessa live. O que está que acontecendo? Será que a foto não está boa o suficiente? Será que meu cavanhaque me raspadinho tá esquisito, será que a gente não fez a piada cringe ainda, que você falou que você sempre faz no teu podcast lá, sempre, Rafael? Sempre, Qual, sempre, o, que, o que que tá acontecendo, né? O pessoal que está assistindo quer fortalecer aqui a live, ajudar o YouTube a mandar mais pessoas que seguem a gente aqui a assistir. Ou se você quiser fazer um um, né, um é um passo além, você pode pegar o link dessa live e mandar agora para seus amigos. Coloca no Instagram, coloca no WhatsApp, manda no Facebook, não sei, para onde você quiser. Se você quiser compartilhar esse conteúdo rico, a gente sempre traz pessoas novas aqui todas as semanas para poder... Participar. Então, se você quiser compartilhar, basta você colar o link e mandar para lá. E por favor, clicar também em gostei, em joinha aqui embaixo, se você quiser fortalecer também aqui ao vivo junto com a gente, beleza? Bom, vamos em frente agora para a segunda foto. E quem nos enviou aqui foi o Rodrigo Oliveira. E cara, essa foto aqui tá bem interessante. Eu tô olhando o lado aqui, pessoal, tem uma segunda tela e para baixo eu tenho uma terceira tela. Então essa é aquela hora que eu vou dando zoom aqui, porque eu quero ver no detalhe, no detalhe. Se a foto tá nítida, por exemplo, se ficou tremido, onde é que tá o foco, esse tipo de coisa que prejudica a impressão na foto. Então eu tô olhando bem próximo aqui. E o pessoal que tá assistindo aí também, ó, vai soltando a opinião de vocês. Hoje tem um delay maior do que o normal aqui no chat, mas vai colocando aqui as notas de vocês que eu vou lendo conforme o possível aqui. Ó, já caiu a primeira aqui do Diego Miller, 3.5. Eu confesso que essa foto aqui esbugalhou meus olhos num grau, um grau impressionante, viu? Ó, Marcos Nascimento, chegou agora, fala Marcos o Paulo, o Paulo, Paulo né? Paulo Souza, o Paulo Souza com 2 l não consigo ver. 3.5, Valesca 3.5. E aí, Rafael, quer mais um tempinho? ou tá preparado para soltar o não, verbo tô, aqui tô, tô pro, tranquilo. Pro, aqui tá é para Tô Caiu, já era. Aqui, para é. dar pitaco na foto dos outros, é, assim, segundos. Mas realmente, é porque a é gente está um... avaliando. Isso aqui, de velocidade. É. O nosso critério aqui, pessoal, inclusive, eu estou vendo aqui na transmissão, a pele ficou bem dessaturada, meio amarelada aqui, tá? A foto original não tá desse jeito, a pele está com cores normais, eu estou vendo aqui na segunda tela. Mas é, a nossa avaliação aqui, pessoal, é fator de esbugalhamento de olhos, tá? Não é aquilo que. Não é verdade absoluta, é a minha opinião, a opinião do convidado. É como que os nossos olhos abriram ou fecharam de acordo com a foto. Nesse caso aqui, eu estou preparado para dar a minha nota. Eu sei que o Rafael também está, então vamos lá, Rafael. Simbora, então. 3, 2, 1. Ai, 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 fiquei na dúvida demais. F3 com F3.5. Vamos subir a média de volta para F3.5. Bom, minha vez de falar agora. O que eu gostei da foto? Eu gostei do crop. Eu vi que ele fechou o frame. No rosto da pessoa. Talvez ele tenha fechado demais, porque ele cortou ali os dedos, é uma coisa que me deixa um pouquinho desconfortável. Talvez tenha muito cabelo aparecendo. Assim, eu gostei que ele encapsulou o rosto entre o cabelo da pessoa. Eu achei um, um crop, um zoom. Um, um, um recorte bem dramático, bem impactante. Só que a mão ali, a mão, não devia estar aparecendo. Se você colocar a mão da pessoa na foto, que coloque a mão inteira. Você escondeu ela no cabelo e também cortou fora do, do frame, né? Então são coisas que me distraem. E outra coisa que também impactou negativamente a sua foto aqui, Rodrigo, é que você posicionou o foco nos lábios da pessoa, no lábio e, na, e meio que no nariz. O olho não é o ponto que está mais nítido da sua foto. Isso é um erro mortal. Só que assim, ainda assim, de longe, parece que está tudo nítido, só se você dá um zoom mesmo lá, para que você veja no detalhe onde é que está o foco, onde é que foi posicionado o foco, né? Eu vou assumir que você deve ter usado uma abertura bastante grande, tipo f 1.8, 2.8, não sei. Então, se a fatia de foco for tão pequenininha, garanto que você posicione ela nos olhos. O nariz pode ficar um pouquinho borrado, a boca também pode. Agora, os olhos nunca mais, tá? Nunca, nunca fora de foco. Dito isso, basicamente, então, minha crítica seria que sobre o enquadramento. Eu acho que ele ficou, talvez, muito fechado, muito claustrofóbico e também o erro básico aqui de nitidez de foco mal posicionado. Dito isso, uma média altíssima, né? F3,5 de respeito. E para você aqui, Rafa, qual que é, quais são as suas percepções da foto? Eu concordo com muitas coisas que você já citou. E vou acompanhar também a Mara que está aqui no, no, no chat que comentou, né? Gostaria de ver o destaque mais nos olhos do que nos lábios, né? É, realmente, quando a gente fala de retrato, uma coisa que é muito importante, tá? Não sou especialista na área, lembre-se, eu faço mais casamentos, mas uma coisa que eu gosto muito e que ouço sempre os amigos que fazem mais retratos é o retrato, o destaque do retrato tem que ser os olhos. Ele ele tem que chamar a atenção. A gente tem que se conectar. Com a pessoa, né? Os olhos é o que transmite a mensagem, né? Então, o, o mesmo que esteja um pouquinho fora de foco, talvez por, por causa da abertura, né? Alguma coisa do tipo, é, é importante na hora da edição do tratamento da foto a gente dá uma clareadinha no olho, né? Dar uma atenção mais para o centro para realmente mostrar esse brilho para a gente poder se conectar e talvez, Ricardo, você falou do enquadramento, eu talvez afastasse um pouquinho mais. Eu voltasse um pouquinho para trás, porque o cabelo dela é bem cheio, né? E, Sim. e eu acho que isso é uma característica muito legal dela, então eu acho que isso aí deveria ter vindo para a foto e automaticamente se dando um passinho para trás, a mão ali vai aparecer, o colar vai aparecer e vai compor melhor a imagem, né? Que a Carly Marques não esteja vendo esse episódio, a gente dando pitaco na área dela, né? A ah, Carly ia estar valendo a posição da palma da mão em relação ao modelo. É outro nível, né? É outro nível. Mas é basicamente não, ela ia ver coisa, se né? o cacho estava encaixado, se estava é, na se, posição correta. Se da se luz. colocou certinho a chapinha no cacho, vai ficar bem encaixado, bem, bem né? Mas é basicamente as mesmas coisas. Então, enquadramento, a questão do olho, perdeu o impacto porque está fora de foco e está realmente escuro. Então, é inclusive a Mara que você citou, é a mina da foto que está assistindo aqui também, então sabe tudo de fotografia. Bom, outra média altíssima aqui, segunda foto, tem mais uh, 13 pela frente. A gente vai passar para a terceira agora. E lembrando, pessoal, que quem está aí, ó, 150 pessoas ao vivo, nós temos só 100 joinhas. Se você quiser fortalecer essa live aqui, retribuir para a gente, que a gente vem semanalmente aqui de graça para falar com você ao vivo, basta clicar em gostei aqui embaixo e compartilhar sua live se você quiser marcar a gente lá no Facebook e no Instagram faça um Story marca a gente lá Ricardo Polesso, o Rafa Petroco, o Papo de Fotógrafo a gente vai olhar com certeza tá bom essa próxima foto aqui enquanto vocês que estão assistindo soltam o verbo essa é uma foto mais né, jornalística aquela foto mais documental uma foto o retrato também está no tema do episódio de hoje é, tecnicamente talvez não seja a foto mais né, a mais competente porém nesse estilo de fotografia foto-jornalismo não é com, com, com técnica ficou a sua foto, mas qual é o momento que você pegou, qual que é a história que a foto conta. Então, avaliem aqui, considerando isso aqui, pessoal. O Paulo soltou F3 já. Eu confesso que eu vou olhar com um pouquinho mais de calma essa foto aqui. Eu já consigo até falar de forma aqui antecipada que essa foto deve ter sido feita com o celular, viu? Porque essa profundidade de campo aqui tá por todo lado o foco e a pessoa está muito próxima. Então, acho que é típico aqui de celular ou uma câmera compacta. Não sei se o... O, ah, inclusive, quem enviou essa foto foi o Christian Mileski, tá, pessoal? Christian Mileski é a pessoa que enviou essa foto. Se o Christian estiver ao vivo, pode calificar pra gente qual foi o equipamento. Mas então tem muita gente aqui convergindo na média de F3, F2.5, o Matheus soltou um F4. Então, deixa eu ver. Ah, eu tô preparado, cara. Estou preparado. Ó, eu aconteceu. também. Eu é, então, tá, então já era. Vamos lá. 3, 2, 1. F4 com F3, média F3.5, Rafael, com coração de mel agora, pai pela segunda vez. Não, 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 Agora, não, não, não. agora é mais técnico, tá? Uh, então você acho... liga e desliga. Aquela compaixão de pai vai ligando e desligando aqui. Eu sou de Libra. Eu, sou, eu tenho que balancear é as <laughs> coisas. Tem que balancear as coisas. Tem hora que eu sou muito emotivo, tem hora que eu sou muito racional, né? Mas uh, eu acho que o, a grande diferencial dessa foto uma coisa que poucas pessoas pensam ou trabalham nas suas próprias imagens, né? E quem trabalha com casamento ouve esse esse detalhe técnico com mais frequência, que é o que a gente chama de camadas, né? A fotografia não é só porque a lente te dá a oportunidade de desfocar o fundo, a gente tem que desfocar sempre, né? Uh, a fotografia ela tem que contar uma história, ela tem que contar algo, uma, trazer uma mensagem que você quer transparecer. E o fotojornalismo é muito isso, né, de trazer uma mensagem. A mensagem precisa chegar e desfocar o fundo, normalmente muda o conteúdo, muda o contexto daquilo que você vai trazer. E nesse caso, a gente percebe que o, o mais importante é, é o menino né, carregando aqui uh, madeira, lenha, eu acho tá um pouquinho cortado, mas o impacto tá na, na questão na, na social do contexto ali da, da foto, né? Que tá mostrando tem eles moram nos barquinhos, tem a mãe com as crianças no fundo. Você consegue observando todos os detalhes, todas as camadas, você meio que já entende o contexto, o que, que aquela mensagem, aquela fotografia tá, tá trazendo? Por que que ganhou quatro não ganha cinco? Porque Aí falta um detalhezinho técnico, que é talvez né, dar um pouquinho mais de destaque, como a luz não estava tão forte no, no ponto central aqui, que é o menino, que é o contexto da mensagem. Né? Uh, e talvez se você tivesse dado um passinho para o lado e escondido a caminhonete, deixando só as pessoas e a, e a, e a família aqui, que está no canto direito, né, que não tivesse quase a manga por cima, uh, teria talvez trazido um pouco mais de impacto. Mas é, é, é mais pela mensagem por ter trazido, porque a gente consegue entender só de observar a imagem, né? Que provavelmente você não precisaria de um texto muito grande para exemplificar. Uma, uma legenda, seja já traria, já conseguiria explicar a imagem como um todo. E como é, fotógrafo é, de casamento, eu tenho que dar valor ao storytelling, tenho que dar valor ao, à é. mensagem. É, eu eu sou do, do... Do pensamento que foto não tem que ser explicada. Eu tenho até minhas ressalvas com algumas exposições que eu vou. E essa foto, ela é muito clara. Ela é muito, muito, muito clara. É uma criança trabalhando aqui. E a coisa que mais me chamou atenção aqui é o que está no segundo plano. Estou tentando dar um zoom aqui. ó O olhar dessa família, vai ser difícil vocês verem aqui, mas o olhar da família, agora vai ficar bem. Olha, olha, que olhar curioso, então os três olhando para a lente ali. Então essa é uma foto que funciona muito aqui tecnicamente e também artisticamente. O único senão que eu tenho aqui é que ele cortou aqui o que o garoto está carregando. Eu dei um zoom aqui no celular, eu vou arriscar falar que talvez seja mandioca. Eu dei um zoom aqui, tem alguns troncos meio descascados, talvez seja o mandioca. Então será que ele está indo para feira, por exemplo? Será que ele colheu essas mandiocas, sabe que ele está voltando para casa depois de comprar, sabe que aquela aquela muvuca atrás ali é, uma, é, uma, é um mercadinho de rua, um mercado popular, uma feira também de final de semana, então é uma foto que desperta muito diálogo, então por isso é uma foto muito, muito boa, tá, por que, que eu não gostei mais? Porque assim, ela tem alguns defeitos bastante aqui, é, grandes na minha opinião, o céu está completamente lavado, estourado atrás, o que de volta, foto jornalismo não se Preocupa-se muito com, né, com exposição, é mais com que a história, por isso que a gente vê fotos campeãs, fotos assim que, que ultrapassam a barreira do tempo, fotos tremidas, inclusive. Então não é essa não é esse o principal fator. Mas aqui eu tô avaliando esbugalhamento de olhos, não não arte, não história nem nada. Então essa foto não esbugalhou muito porque o céu tá sem pixel nenhum em algumas partes, as nuvens são com artefatos ali. Pixel morto, mas ainda assim, uma média de muito respeito aqui. Essa foto teria tudo para ser um F4. Tomado cuidado aqui com o enquadramento, melhor com. Uma edição também de poderia ter escurecido mais uma parte de trás, focado a luz aqui no garoto, na família, ali atrás também. O que o Rafa falou fez todo sentido. Eu também pensei na hora, putz, por que, que ele talvez não tentou encobrir um pouquinho aquela caminhonete, um passinho para a direita, talvez, ia fazer toda a diferença, né? Mas de volta, a gente não sabe se era possível, se na hora esse garoto surgiu do nada, o cara pegou a foto. Não sei se a foto foi staged, se ela foi programada, o cara falou pro garoto ó, oh, fica um segundinho que eu vou fazer uma foto aqui, uma foto dramática e tal, tem um monte de incógnitas que a gente não vai conseguir responder para cá, tá mas ainda assim uma média de respeito aqui 3.5, muito boa a média vamos em frente para a quarta foto de hoje, esta, esse retrato aqui do Lucas Carvalho que fotografou o sol um retrato do sol, aliás tem uma pessoa nessa foto do sol, ah entendi beleza, a foto de uma pessoa <laughs> com o sol e aí pessoal, o que que vocês acham aqui desse, desse retrato lindo aqui do astro do sol do Lucas Carvalho? isso de volta é uma coisa assim, esbugalhamento de olhos, qual é a primeira coisa que vem, né, que choca nas minhas retinas aqui, deveria ser primeiro os olhos das pessoas, foto de pessoas animais, insetos nós seres humanos vamos primeiro nos olhos, depois no ponto mais claro depois nas cores, na nitidez nesse, nessa foto aqui onde o olho foi o primeiro aqui, foi no clarão lá do, do flash natural que ele usou, e aí Rafael tá preparado para avaliar? Tem muita gente aqui que tá soltando o verbo já, ó Mateus... Peraí, eu tô, tô, tô pedindo um auxílio para Ieli agora. Veja Especialidade lá. dela. <laughs> Matheus Batalha soltou F2, Marcos F1.5, Cláudio Lira F2, Gabriel Curudes F1.5. Então o pessoal tá tá valendo mais para baixo, mais para baixo que o Diego Betiato Betti, F1. Diego Bettyato sinta-se intimado a mandar a sua versão dessa foto, uma foto melhor que essa, para que né, na quarta temporada a gente avalie, com é uma nota melhor. Sempre que a pessoa desce a marreta aqui em cima das fotos com F1, eu me sinto na obrigação de intivar, de convidar a pessoa a enviar as suas fotos, né? A gente gosta da Pitaco, mas e colocar a cara tapa nas nossas fotos, não é não, Rafa? É diferente, né? É sempre assim. É, como é que é? Pitaco na fotografia dos outros é refresco. É, exatamente. <laughs> Bom, eu tô preparado, cara. E você? Tô preparadíssimo. Então, então já era. Vamos lá. 3, 2, 1, foi! F2 com F2, F2 cravado. Bom, eu acho que eu já falei tudo que tinha pra falar dessa foto antes da gente avaliar. Eu acho que ela tá assim. É, você fez um grande desserviço a modelo aqui em fotografar nesse exato momento. Se talvez você tivesse esperado aí, ó porque 10 minutos, tá golden hour, o sol tá quase se pondo, espera 10 minutinhos aí, o sol ia esconder atrás da vegetação, e ficar aquela luz bonita. E outra, você não tirou proveito da principal qualidade de se fotografar nesta hora que acontece de manhã e no pôr do sol, que é a luz dourada. Aqui você inundou o seu sensor com a luz do sol, ficou um ponto completamente branco, estourado, sem vida, sem cor. Ao invés de você pegar a cor dessa luz do sol linda, as, as sombras suaves, aquela luz difusa no rosto da pessoa, talvez fazendo uma foto mais de close, uma foto mais de longe na paisagem, enfim, uma oportunidade aqui que eu acho que foi desperdiçada neste enquadramento. Você tentou corrigir aqui na, na edição, na pós-produção, porém, não tem o que fazer quando você tem um ponto muito mais claro, muito mais luminoso do que. Outro na foto, você vai ter que priorizar um. Ou você deixa a foto muito clara ou você arrebenta todo aqui os highlights, as shadows na edição para tentar recuperar e fica algo tipo isso aí, né? Um lens Flare gigantesco em cima do braço dela, a parte de baixo da cintura tá 100% escura, tá esquisitão a luz, tá esquisito o enquadramento, e aqui foi uma mais escolha na hora que você fotografou aqui ao meu ver. Por isso foi um F2 bastante fácil aqui, e claro, a gente podia avaliar a nitidez, nem vi nitidez, nem avaliar aqui né, outros aspectos, só o enquadramento o momento foi um suficiente para poder ter avaliado aqui com o fator de esbugalhamento 2 na sua foto aqui, Lucas. Bom, eu tenho que dizer que eu, até eu tenho medo de mandar as fotos para cá. Uhum. <laughs> de, de como a galera avalia as imagens. Mas uma coisa que, que eu sempre falo, tá? É muito difícil avaliar a foto de outras pessoas, porque a gente nunca sabe a história do outro lado, né? Qual... Uh, o nível de conhecimento Faz quanto tempo as pessoas fotografam Então tem muita gente que provavelmente Está praticando ainda o que está aprendendo né, com, com os produtores de conteúdo E ali no erro e acerto Vai, vai chegando aonde quer Quando a gente fala aqui, faz as críticas O que a pessoa precisa absorver é Caramba, né? São duas pessoas que estão acostumadas uh, A fotografar, conhecem vários profissionais Estão sempre ali no meio de outros Grandes profissionais Então talvez as dicas sirvam de alguma coisa Aqui o que mais pecou para mim talvez não tenha sido nem tanto a luz, tá? Eu acho que se ele tivesse abaixado um pouquinho a própria modelo já tamparia o sol, ele já teria o recorte da luz e já teria resolvido 80% dos problemas. O que me, me incomoda muito é a direção da modelo mesmo, sim? Né? Ficou um meio termo da pose nem a mão de baixo está posicionada corretamente, nem a mão de cima está posicionada corretamente, ela não está totalmente virada, então ficou um, ficou assim uma tentativa de jogar o cabelo, de dar uma um movimento e não tem, então uh, eu gosto do cenário, a luz se ele tivesse posicionado um pouquinho fazendo um pouquinho de cima para baixo ou de baixo para cima ele já teria resolvido, uh, uma dica que eu gosto muito de dar para as pessoas é justamente assim, você tá na cena fez essa foto, você tem mais pelo menos seis possibilidades de foto sem mexer em nada. É só você fazer mais de cima, mais de baixo, mais de um lado, mais do outro. Você já tem aí algumas opções e escolher a melhor. Então, eu teria tentado. Esse aqui é o rascunho, digamos, é o comecinho É a primeira foto que você faz para ver se está tudo certo, para depois ir aprimorando ela e chegar no resultado que você quer. Então, o dois é para ele continuar tentando até chegar no 3, no quatro e quem sabe um dia no 5. Perfeito, de volta. Você está aqui para escutar aquilo que você merece ouvir, o que talvez não seja aquilo que você gostaria de ouvir. Nós estamos aqui para falar sem papas na língua, aquilo que eu adoraria ter ouvido de outro profissional na minha época. Então, sem passar a mão na cabeça, acho que você merece a verdade real com quem tem aqui, digamos, uma plataforma já estabelecida que pode ajudar você também. Você volta aqui semanalmente para ser, para se tornar o melhor fotógrafo, a melhor fotógrafa que você pode ser. Então, aqui é papo direto sem papas na língua para ajudar você a ser o melhor fotógrafo, a melhor fotógrafo que você pode ser, certo? Bom, vamos em frente para a próxima foto, a quinta foto de hoje, dando um alô aqui o Gabriel Cruz que soltou um super chat de um mangos, obrigado pelo apoio, Gabriel. Bom, a próxima foto aqui, mais um retrato, e que bonito o retrato de gestante é sempre muito legal de ver, um momento incrível na nossa jornada aqui por esse planeta. Então quem nos enviou foi o Marcelo Freire. Quem está assistindo pode ir avaliando aqui no chat também, enquanto te dá aquele zoom, dá aquela analisada na foto, dá aquela recortada aqui na vertical para ficar melhor. Eu digo, olha a foto mais de perto aqui, vai olhando. Cara, eu tô, tô meio que preparado aqui, viu, Rafael? Tá, também. Estou a galera é soltando na, na que... lata. Caiu aquela velocidade 1 por 4 mil, né, cara? Quase pega, nós oh, chama a linha curva lá de tão rápido que foi o sensor. Ó, oh, pessoal, F2.5, F3.5, F3, F3 F2.5, F3, F3. Bom, todo mundo aqui, uma avaliação meio que mediana. Vamos lá então, Rafa. 3, 2, 1, foi. F3 com F3.5, a média aqui eu vou deixar para você. Você quer subir para 3.5 ou abaixar? Sempre tem hora que o convidado tem a é. vez. Eu tô bonzinho e vou seguir a sua linha de raciocínio, né? Nas outras, a gente foi também nessa, você deixou para cima, justo no do cara a gente vai abaixar? Não, ah, né? Não, então você pode ser injusto. Né? Bom, o <laughs> que você achou que essa foto aqui teve de especial? Teve, talvez, de um pouquinho O que podia ser melhor. Lembra de novo que eu falei, né? Do MLC, né? Momento, luz e composição. A gente não tem momento aqui porque é uma foto posada, né? A gente tem ali só. O direcionamento para ela se posicionar, colocar as mãozinhas. Mas a gente tem a luz, eu gosto muito da luz, né? Dessa, dessa luz que é, é a luz do dia, tem um azul, a pessoa está bem iluminada, o rosto está bem iluminado, tem um pouco de volume, né? Eu acho que ele acertou muito na luz. Na composição, eu gosto também dessa composição que é um pouquinho mais centralizado. Né? Que tem ali a combinação da, das cores uh, análogas, que são a, o verde e o vermelho, que elas são opostas, então dá um contraste muito legal. Eu só não dei mais pontos por, por conta da árvore no fundo. Tá? Nesse caso aqui, para mim, tá, o cenário tá, tem muita informação, ou tem muita informação que chama a atenção. Né? Se fosse talvez um fundo desfocado, que o verde ficasse mais homogêneo, fosse uma coisa mais misturadinha assim, talvez ela ficasse um pouco melhor. Mas o, o grande problema que eu tenho com árvores, é que quando elas saem para de trás da cabeça, assim, elas começam a aparecer outra coisa. <laughs> elas dão uma outra mensagem, <laughs> né? Se for dois galinhos pequenininhos, é mais fácil de entender, né? É E, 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 e assim, ó, eu, essa árvore é grande, parece que é uma gaiada, entendeu? Então, é verdade. Mas olha, <laughs> então, cara... cara que, que... Que curioso. Que curioso porque assim, o que essa foto tem de melhor para mim? De volta, não vou não vou falar de novo, acho que a, a gestação é um momento incrível na vida de qualquer pessoa, todo mundo adora de ver vida surgindo. Então a pessoa tá com um sorriso bem bonito aqui, tá bem iluminada, é um lugar bonito, cativante. Agora, o que eu gostei mais dessa foto aqui foi o que até alguém mencionou ali. Para mim, a árvore ela é tem, tem uma simbologia. Ela está bem no meio. Percebe que os galhos estão vindo meio que debaixo dela? É como se a pessoa tivesse aí dando vida para a natureza, para a pessoa, também a árvore da vida. Então a gente simboliza, né, através das linhas guias todas, como todo toda atenção da foto da foto vai para a pessoa bem no meio. Então foi uma escolha bastante inteligente de colocar o um modelo bem entre aqui o tronco, os galhos Meio que levando aqui até o, né, a barriga, até a cintura da pessoa. Concordo aqui com a questão das cores. Eu acho que talvez o verde ficou dessaturado demais. A gente perdeu esse contraste bonito de cor. Eu acho, inclusive, também que o gradiente escuro ali em cima, nos galhos, ficou talvez muito intenso e ficou meio esquisito, porque a parte mais luminosa ali acaba sendo. Bem atrás da pessoa, lá uma silhueta direto ali em cima da vegetação. Então a luz ficou um pouco esquisita, apesar de você ter priorizado aqui a iluminação, a exposição na pessoa, que de volta ficou aqui muito, muito bem iluminada. Gostei do, do sorriso que a, que a mãe estava fazendo aqui na hora, a cor também a, da, da roupa, gostei da pose. E aqui de volta uma foto que esbugalhou os meus olhos aqui fácil, em grau 3. Então para mim foi um bom trabalho, viu? Um bom trabalho. Só, só uma observação, eu concordo. Obrigado. Plenamente com a mensagem da, da árvore, né? Do florescer, do nascer uma família. Inclusive, muitos fotógrafos de família que fazem sair de gestantes usam esse recurso. Talvez essa não tenha sido a árvore adequada. Né? Talvez, para fazer uma mensagem como essa com a pessoa na frente, assim, da árvore, teria que ser uma com, com o tronco mais grosso, mais, mais uniforme, para a pessoa meio que encaixar nessa moldura. Né? Por isso que eu, eu falei da questão da árvore parecer um, um galho, assim, parecer. Chifres, né? Porque vai saindo assim, vai se ramificando. Talvez Sim. não tenha sido a melhor escolha, ou talvez uma outra composição. Mas por isso, assim é, é uma foto que eu gosto bastante, acho muito legal. Talvez também tivesse esperado um pouquinho para a barriga crescer um pouquinho mais, para ela ter mais o volume da, da, da gestação, né? De ter essa, esse crescimento na barriga. Mas três, eu acho que é, um, que é uma nota que, que encaixa perfeitamente né? na imagem. Beleza. Vamos em frente para a sexta foto de hoje. Um retrato aqui parece no Rio de Janeiro, né? Só pela textura nas pedras ali, a praia também. Quem nos enviou aqui foi o Thor Oliveira. E aí, pessoal, o que, que vocês acham que essa foto do Thor merece aqui? Em que grau os olhos de vocês esbugalhou? Esbugalhou no nível 1, aquela foto que você vê, vai esquecer. Com um horizonte torto, aquela foto toda errada. Foto 2, uma foto que a pessoa mandou bem até F3, F4, F5, solta o verbo aí, porque nesse meu tempo a gente vai avaliar aqui, eu e o Rafael para chegarmos na média da sexta foto, nem na metade do episódio ainda, hein? Nós temos aqui 175 pessoas ao vivo, então... Ufa, achei que era que 175 já... fotos. Foi até 2028 aqui, né? Quem está assistindo aí, garanta que já deixou o gostei aqui embaixo, não custa nada para você levar dois segundos ou menos que isso aí, e ajuda a gente aqui a saber que vocês gostam aqui do Fotocast. Maravilha, pessoal? Bom, essa foto do Thor tem aqui... Gerado no chat uma média, olhando aqui, de entre F3 e. É, F3 acho que é uma média justa aqui em cima, que eu tenho olhado olhada do pessoal aqui. Mas agora, essa é a opinião de vocês, né, pessoal? Estou mais interessado aqui na opinião do Rafael. Ele é o convidado de hoje. E também. Vamos ver. Cara, eu estou preparado, Rafael, e você? Bora lá. Então já era, vamos lá. 3, 2, 1. Foi! Ah, ah eu voltei. <laughs> F3 com F2,5, <laughs> aquele dedo louco, né? F. Põe, ai, um ai, meio, é... põe um mentinho, quando for 2,5, põe um mentinho que é menorzinho. Não, é muita coordenação. Aí imagina, não consigo. Nossa senhora! Imagina, foi um sinal de gangue. Bom, vou baixar. F2.5 para essa aqui, Rafa. Olha lá, o que, que você acha dessa foto, cara? O que, que você levou em consideração para avaliar com 2? Dois... Tá, não, eu três, acho uma, uma foto bem feita. Né? Tecnicamente, isso assim, uma foto tem composição, é uma luz legal, né? Ele está olhando para o lado da luz. Isso é uma coisa importante Sim. em retrato, a gente ter essa. Este volume do rosto, gosto muito das cores da areia, da água. É uma foto que tranquilamente uma marca usaria nas redes sociais para divulgar o seu produto, né? A única coisa que me incomoda um pouquinho, e, e aí eu falo de que talvez seja uma coisa uh, técnica, mas seja muito pessoal, né? Uh, que é a gente sabe que o branco chama muita atenção quando a gente tá olhando para uma imagem, né? Ele, ele atrai tudo que é luz. Atrai os olhos, a gente olha para esse canto. É a casinha no fundo. Talvez eu, eu desse um passinho para o lado ou enquadrasse de uma outra forma que ficasse só a textura da, da, da montanha, né? aqui do não sei se é um, um penhasco alguma coisa mas que ficasse só essa textura do verde, do, da pedra, do mar e da areia. A casinha aqui, ela poderia estar tá, tá fora da nossa imagem tá sobrando. Concordo 100%, cara. 100%. Eu quando eu vejo a foto, é aquela descrição que eu tenho dado em alguns episódios aqui, parece que a foto tá fora da tomada, tá desligada. Então faltaria você importar, por exemplo, no Lightroom, no Photoshop e colocar claros nos highlights ou brancos injetar branco ali para que a pessoa, a pessoa fique mais clara, mais iluminada. O fundo você podia colocar uma máscara radial para tentar apagar ali, mas o ideal é que você na hora tivesse tido aquela Percepção de enquadrar um pouquinho mais pulado para isolar ali a casa, né? Mas é dito isso, cara, assim, eu fico até meio é, produção, vamos subir essa média para F3, porque realmente essa é uma foto bem capturada. É uma boa foto, é uma boa foto, tá nítida, pessoal pessoa está num, num momento interessante, num lugar bonito. Então a gente vai trocar essa média aqui do Thor Oliveira para F3. Eu acho que essa é a média justa, porque essa aqui é aquela foto que eu acho que descreve perfeitamente o que a gente fala. F3 é aquela foto boa acaba aí, não é uma foto incrível, não é uma foto ruim, foto boa, bem executada, a pessoa tá lá bacana, num lugar bonito, então F3 uma boa média aqui para o Thor. Vamos em frente para a outra foto. Ah, só primeiro, muitas pessoas falaram aqui talvez de remover a pedrinha ali da areia, né? Podia funcionar, realmente é mais um elemento que tá roubando roubando atenção, não sei se eu faria, mas é, uma, é uma, uma boa ideia, com certeza, né? Outra coisa que me deixou um pouquinho meio uh, em cima do muro é que a pessoa não tá assim, enquadrada nem no meio, nem do lado, numa, numa da linha de interesse da, da Golden Ratio, por exemplo, então tá meio que aleatoriamente posicionada, então para mim não, não fecha muita composição. Enfim, e eu daria meio ponto só pelo nome do fotógrafo, Torg. Vai, <laughs> vai falar mal, vai falar mal do nome do filho de Zeus, né? Boa sorte, né? Bom, próxima foto... Nossa, cara! Nossa, deixa eu pegar a retina do chão aqui. Deixa eu <laughs> ver se eu acho aqui só um pouquinho, já volto. Colocar de votos, mas bugalhados soltaram da, da testa aqui. Cara, bom, quem nos enviou esse fotão aqui foi. Sabe o que é bom? Cisney Gonçalves. Não sei se é o Cisney, ou Cisney, ou a Cisney, a Cisney. Desculpa se a pessoa tiver por aí. Cara, vou falar uma coisa, viu? Fotão! Fotão, viu? Bom, deixa eu ver mais de perto aqui, porque essa aqui, essa merece um, um carinho extra. O que, que vocês acham, pessoal? Olha só, f4.5, f4, f4, f3, f5, ali o fotômetro soltou, o Marco soltou, uau, realmente tem cabeças explodindo aqui no chat, realmente, pessoal, essa é uma foto, uma foto que eu vou lembrar, viu? Vou lembrar dessa foto, cara, que momento. Bom, Rafael, tá preparado, cara? Preparadíssimo. Ah, então já era, bicho. Acho esses todos os estão devidamente soltos aqui? Acho que sim. Vamos lá: 3, 2, 1. Ah. F5 pela primeira vez do Rafael com F4,5 aqui do meu lado. Então nós temos aqui, talvez, pessoal, uma das mais altas médias da história. Eu não acho que essa vai ser a primeira foto F5, mas vou falar assim: ó, se na semana passada. Teve uma que bateu lá na forquilha. Essa ela entrou no gol, só que foi, era impedimento. Entendeu? <laughs> o VAR co... entrou em ação. <laughs> é, alguma coisa aconteceu, mas lá, média F4.5 aqui para o Disney ou a Cisney. Cara, que fotão! Antes de a gente abrir aqui o, o porquê das notas tal, deixa eu agradecer aqui a pessoa por ter enviado essa foto, por ter embelezado o episódio de hoje. Dito isso, Rafael, o que, que você achou dessa foto, cara? Ó, vou falar o seguinte, eu vou concordar com o 4,5 só por uma coisinha que eu prestei atenção agora, que talvez eu faria. Mas, de novo, não é. Eu não estou tirando ponto porque ele não fez, não estou concordando. Assim, eu faria. E quando eu falo eu faria, é uma coisa pessoal, não é argumentativo. Eu acho que é, é bem claro, é bem legal falar sobre isso, aproveitando aqui a audiência, a sua audiência e, e, e a galera que segue aqui. Porque tem muito assim, a pessoa manda foto para alguém ou em algum grupo e pergunta sugestões ou críticas, né? Até é comum nos grupos. E sempre tem alguém que comenta assim: ah, eu faria, e meio que critica a foto da pessoa. Eu faria, é pessoal. É uma opção minha, né? Então, isso não significa que a foto do cara é melhor ou pior, baseado na minha opinião. No eu faria, no eu gostaria, né? Eu acho que quando você tem que fazer a crítica para uma pessoa, você tem que dar argumentos. Se ela for argumentativa, aí sim é uma sugestão, é uma crítica, tá? A única coisa que eu colocaria, de novo, é uma coisa que eu, Rafael, faria nesse caso. É pessoal. Não, não, não é uma linguagem, nem acho que ele fez errado. É colocar uma luzinha de recorte na modelo. Para separar um pouquinho ela do fundo, assim, para ter uma. Mas, assim, coisinha pouca, só para tirar um pouquinho do cabelo, para dar um volumezinho nas costas aqui, tá? Por ser fotografia de estúdio, onde a gente tem controle total das luzes, onde a gente pode pensar, planejar e executar, tá? Mas, tenho certeza absoluta que essa foto aqui já é incrível por si só e por várias coisas, não só pela técnica executada né pela beleza da modelo que é óbvio aqui a gente tá vendo que é uma menina linda mas por toda a mensagem que ela transmite né por ser uma pessoa negra com livros que pode se instruir que pode fazer pode crescer pode se envolver enfim tem todo um um uma mensagem aqui que pode estar embutida nisso né o pessoal é, tá falando não é, da luz é. O pessoal tá falando do fundo mas a luz que tá no fundo é para dar textura não é para dar recorte na modelo. Então, uma luzinha só nela aqui de novo, coisa pessoal, não é ou não. Por isso que eu dei 5, porque não, isso para mim não influencia no resultado. É, o 5 quer dizer que para o Rafael essa é uma foto que ele teria na parede dele. É uma foto Bom, que esbogalhou o Se os olhos, fosse a minha filha boa. então, se fosse a minha filha não teria só na parede. Eu colocaria na fachada do prédio. Exatamente. Exata. <laughs> Compra outdoor na rua, coloca plotado <laughs> o lado inteiro do prédio. É, mas mas eu é realmente. E no panfleto, falando: olha minha filha, que linda. Esse momento aqui foi construído assim, sério, com muito carinho. A pessoa, tanto a criança quanto a mãe, os pais da criança, devem ter tido adorado essa foto, porque realmente ficou muito impactante, é incrível, muito bonita. É a história que ela passa, como o Rafael falou, é muito impactante, muito é, profunda também, né? Dito isso, tá? eu concordo. tá? Eu acho que a luz aqui. Meu principal problema aqui é mais com a luz, eu acho que ela está demasiadamente escura essa foto, tá? Eu gosto que nós temos um túnel de luz levando o foco central na menina. Se nós falamos no passado aqui de chamar atenção nos olhos primeiro, olha o exemplo perfeito disso aqui, olha os olhos lá, estão acesos igual a lanterna, tão muito bem é, nítidos, muito bem expostos, iluminados. Nós temos um foco bastante óbvio, tanto na escura do vermelho contrastando com esse tom mais pastel de fundo, mais escuro. Tá, mas eu teria talvez realçado um pouquinho mais de textura na garotinha, nos cabelos, talvez preenchido um pouquinho mais a área que está escura na esquerda aqui da foto. E de volta, é uma foto que teve uma das médias pessoais minhas aqui, mais altas, e aqui em de, de, dezenas de episódios. Então não foi um F5, porque não esbugalhou os meus olhos no nível F5. Uma foto para esbugalhar os meus olhos no nível F5. Tem algumas minhas que nem chegam a esbugalhar tanto assim. Então é puramente uma questão de opinião pessoal. Uma foto incrível ainda assim, viu, Cisne? O primeiro F5 que nós vimos aqui de um dos participantes, né? No caso na primeira e segunda temporada entre eu e meu irmão, tivemos zero F5. Na terceira, que agora com 10 participantes pela primeira vez, a gente viu cinco dedinhos aparecendo aqui. Então é um feito histórico aqui. Meus parabéns à pessoa que teve coragem de enviar essa foto. Espero que quem tenha visto aqui essa foto tenha se inspirado a fazer fotos assim também. São lembranças que a menininha vai, sabe, vai ficar muito feliz de ter. Aqui, sei lá, 10, 15 anos, olha que foto massa que fizeram de mim aqui. Quem sabe ela fica vira fotógrafa por isso? Nunca você sabe, né? Então, um fotão, um Não, fotão. Ela está estudando. História. Ela tá estudando, ela vai virar a pessoa mais importante, nada de fotografia. Condição? Né? Tá ó, ó, <laughs> ó, dois, dois strikes. Ó, tem direita mais um. Vai cair a Vai cair a cidade, vai cair, vai cair a internet na cidade, né? Bom, muita gente aqui. Ao vivo, 189 pessoas, que bom ter vocês aqui hoje, pessoal, obrigado por terem tirado, obrigado e parabéns, né, por terem tirado o tempo de falar de fotografia, ao invés de ver seriado no Netflix, de ver videozinho de gatinho, né, derrapando no, né, no chão, é, é legal ver, mas aprender, eu acho que é um, é um uso melhor do seu tempo, então sinta-se orgulhoso por ter tirado esse tempo hoje, terça-feira, agora quase... Aqui são quase sete, então quase oito horas em ponto por aí. Muito obrigado pela audiência. Se você está aqui agora e quiser fortalecer essa live, basta clicar aqui em gostei e compartilhar o link com os seus amigos. Você pode compartilhar, pessoal, e não sair da live. Você pode copiar o link, swipe para cima e no Instagram colocar uma história lá, por exemplo, mandar no WhatsApp. Você pode fazer isso. Não vai perder a live. Não tem nada de errado em fazer isso aí, ok? E para deixar o joinha aqui embaixo mais rápido ainda, né? E para assinar o canal, então nem se fala, né? Assinar o canal, só clicar o botãozão gigantesco vermelho ali e boa. Bom, vamos em frente para a oitava foto, e agora oficialmente passamos da metade do episódio. Se bem que contando aqui a avaliação Coringa, nós chegamos agora na metade. Bom, quem nos enviou aqui essa foto de uma pessoa bastante feliz, sorridente, foi o Bruno Jesus. E aí, pessoal, já tem gente avaliando com F4 a foto aqui. O F5 ali eu vou supor que é da foto passada. Então, enquanto vocês avaliam aí. Rafael, vamos dar nossa olhada criteriosa nesse retrato aqui e chegar na nossa. Ixi, eu vi uma coisa aqui do lado. É. Reparei na direita aqui um. Eu uma... já reparei, fica é. tranquilo. Essa na direita aqui foi uma coisa meio, né? O cara foi sneak, que a gente fala em inglês, né? O cara foi meio ligeirinho aqui, né? É. O pessoal foi ligeirinha. Bom, pessoal. 1.5 a média F3, F2, F2,5, F3, aqui de acordo com o Marco. A Débora soltou F2.5, o Rui Veloso soltou F3. De volta, esbugalhamento de olhos, né, pessoal? Não é qualidade da história da foto. Pode ser para você, né? Mas não sei. Como que a sua foto esbugalhou os olhos para você? Tá pronto, Rafa? Prontíssimo. Então já era. Vamos lá. Ai, meu senhor. Vamos lá. 3, 2, 1. F1,5 com F2, isso aí, cara, concordo. Bom, vamos abaixar a média para F1,5. Quer soltar os seus dois centavos ou posso começar? <laughs> eu sou bonzinho, mas nem tanto. Não abusem da minha bondade. <laughs> não, eu acho assim: eu acho que eu, eu só não dei dois porque faltou alguma coisinha ainda, né? Mas uh, a tentativa de fazer de um ângulo diferente, de um outro ponto de vista, uh, valeu o meio para não ser um. Tá? Mas Boa. existem vários erros, várias falhas nessa foto, infelizmente. Né? Uh, vamos começar pelo uh, balanço de branco, né? que não, tá, não é compatível. A pessoa parece estar tá numa fun... Se ela tivesse séria, eu jurava que era de um velório essa foto. É. Mas ela tá sorrindo, então eu acredito que ela ainda esteja viva. Uh, o, o, a falha do cantinho direito ali, né? o clone uhum, stamp rolou é. solto ali. Esse aí não tem como passar batido, né, cara? A gente que é treinado com esse negócio é. Os padrões e, e uma dica e uma, é, e uma dica para quem, quem quer usar né de, de repente aumentar o fundo e, e etc e tal funciona melhor o, o shift f 5 do que o do que o clone stamp né é. mas falando um pouquinho da foto em si né coisinhas que não não funcionaram white balance eu já falei eu acho que o estilo do cabelo não combina com esse tipo de foto Ficou um pouquinho estranho, talvez, ali, né? Não, não combinou. Uh, a composição de cores. Uh, essa rosa vermelha no vestido vermelho Ela perde uh, a atenção, né? Se mistura muito. O verde ali não, não não bateu, não deu muito certo. Eu acho que ele tentou dar uma alteradinha no HSL ali do verde, então também ficou um pouco estranho. Uh, é. As flores ali, algumas não estão posicionadas muito assim. Legal, foi uma tentativa e eu acho que dá para melhorar muito, né? é, essa é esse é o legal de quando você recebe uma crítica, de você olhar a foto, perceber os erros e falar, cara, beleza, que é, é, é o ponto de partida aonde eu posso melhorar, como eu posso melhorar. Então dá para melhorar bastante coisa ainda tem como crescer muito. É, eu tô com impressão aqui, cara, olhando essa foto que aqui... A, bom, a pessoa, ela obviamente ela estendeu aqui a foto na direita para poder incluir ali de forma majestica a marca d'água dele ali que. Por si só já falamos inúmeras vezes aqui, é uma bobagem. Não ocupa espaço na sua foto com marca d'água. Hoje em dia isso é obsoleto, qualquer pessoa pode usar a mesma ferramenta que você usou para estender ali <laughs> o, o cenário e apagar. É um clique só, né? E outra coisa que eu estou vendo aqui ó, é como se a foto fosse vertical e a pessoa tornou aqui ela horizontal. Porque se você aproximar aqui, a, até outro detalhe: a pessoa duplicou aqui florzinhas, tá? Nós temos aqui essa florzinha amarela, deixa eu ver se ele pega o foco aqui. Essa florzinha amarela que está presente aqui, ó, a mesma flor no mesmo, aliás ele virou a flor aqui na parte de cima da foto, então ele clonou a cena, ele pegou flores da cena, duplicou, clonou no, em todas as uh, os cantos tem uma aqui lá em cima, outra na esquerda, outra na direita e se você vê a seleção das flores está bem artificial, inclusive o, o aqui chama o, o buquezinho, né, o buquê ele é de plástico, dá para ver pelas as folhas aqui da da, da folhagem, e tem uma coisa que me parece uma esmeralda de jogo aqui dos anos 90 aqui em cima. Essa parte bem no topo da foto, eu não sei o que é isso, eu não sei o que é isso. Eu sei que ela está com glow, está com brilho aqui atrás, então obviamente isso também é artificial. Dito isso, pessoal, essa foto é de uma pessoa deitada na areia, né no chão, segurando um buquê com flores ao redor e, e é isso, acaba aí. Eu não vou conseguir esbugalhar os meus olhos com um tipo de foto assim. O máximo que eu posso fazer é, pô, que foto bonita, um momento legal, a pessoa está sorridente, o lugar está bonito, mas acaba aí. Para mim, uma foto desse estilo aqui dificilmente seria um f4 ou um f5. Dito isso, tem vários vacilos que a gente passou para você aqui, Bruno, que eu acho que vale a sua atenção especial. Se você for clonar flores... Coisas na sua cena, tenha cuidado para distorcer um pouquinho melhor, cuidar com a seleção também, não fazer uma seleção meio fuzzy com esse, a silhueta é, macia, faz uma seleção mais dura, para que você não tenha esse esfumaçado nas bordas, chama bastante atenção também. E claro, o que o Rafa falou da cor, da tonalidade, que realmente parece que a pessoa tá mais pra lá do que para cá. E acho que é isso, né? Teve bastante atenção já essa foto aqui do Bruno. Vamos em frente para a nona foto, e aqui a média 1,5, sinalizando aqui para o Bruno que ele tem muito espaço para melhorar aqui na fotografia dele, beleza? Bom, ó, a foto 9 aqui do Sérgio Norberto inclui uma pessoa, uma mulher, com flores também, e, de certa forma, no chão. Né? Os elementos são os mesmos. E olha a diferença das duas fotos, né? Bom, o que, que vocês acham aí, pessoal, para essa foto do Sérgio Norberto? Um retrato aqui, só dá um zoom. Me parece também tecnicamente ok, me parece nítido. Aquela pegada artificial de outono, né? Aí não tem como, não tem como esconder, né? Não tem. O cara quer fazer a foto, que, achando que está no Canadá, quer fazer no parque é. do, de Birapuera. Essa não tem como, né? Essa, essa... Porque tá tudo laranjado, né? tá tudo amarronzado, laranja e vermelho. Se ele tivesse mascarado a parte, sei lá, da coroa dela com cores, talvez fosse ficar mais, mais realista. Mas, é, sei lá, é uma pegada. Muita gente gosta, muita gente não gosta. Enfim, ó, as médias ali, ó, F4, F4, F3 aqui do Gabriel. O Rui soltou F3 também, a Jennifer F4. O perfil engraçado, o nome dele é Fotômetro, o perfil do, do Instagram. O <laughs> um nome bastante claro, né, que sobre o que você fala no seu canal? Sobre fotômetro. Fotografia, não, fotômetro. Esse é o assunto do meu canal. Obrigado pela audiência e fotômetro. Bom, eu tô pronto aqui, Rafael. Tá, belezinha. Tá só, pronto, só, só um comentário antes a gente passar o nosso número de fator aqui. Esse aqui é um outro fator F. Olha lá. F hein? de Ferreira, de é. Rafael Ferreira. Isso aqui é aluno do Rafael Certeza. Não conheço. Esse tipo de edição é do. É conhecido? É conhecidíssimo. O Rafa tem, tem muitos seguidores, é um ótimo profissional, dá várias dicas sobre edição, principalmente de retratos, retratos femininos. E aí é, é claro, assim quando é aluno dele, você olha um pouco o tratamento e fala: Ah, esse aqui fez o curso dele, assim, dá para identificar bastante. Boa, boa, Então, se você quer aprender a fazer fotos com efeito de outono, <laughs> fotos que todo mundo vai achar que não são tuas, tá aí recomendação. <laughs> Brincadeiras à parte. Bom, estou preparado aqui já para dar Vamos minha lá. nota. Vamos lá. Então, 3, 2, 1, foi. F3 cravado aqui, hein? essa foi fácil. Bom, minha avaliação resumida aqui vai ser o seguinte. Gostei da luz, gostei da pose, gostei da edição, apesar de estar tá aqui no efeito outono. Eu acho que você podia ter sido um pouquinho mais estratégico em dosar melhor onde deixar o efeito outono aparecendo, tá? Se tiver tudo... Toda folhinha da sua paisagem com a mesma cor, qualquer pessoa vai sacar na hora que, putz, isso aí é o efeito outono O que não tem nada de errado, já ensinei a mostrar, tem dezenas de milhares de pessoas que viram esses vídeos aí que eu gravei e mostrei, tem nada demais, não tá certo, não tá errado. É uma coisa manjada. Se isso vai te ajudar ou não, fica a seu critério, tá? Bom. Uh, luz bacana, nitidez bacana, enquadramento ok. Eu talvez teria dado um pouquinho mais de respiro na, na esquerda, porque eu acho que os pés estão mais próximos ali do que do outro lado. E eu também não gostei um pouquinho aqui que a sua vinheta, a, a sua é a vinheta mesmo ou a máscara radial que você criou na parte do pé escureceu demais aqui, tá? Dito isso, bom trabalho aqui, um F3 fácil para mim, viu, Sérgio? Eu concordo bastante com, com as suas observações, acho que, que a direita e a esquerda também poderia estar um pouquinho mais equilibrada, um pouquinho de luz no pé também, porque acho que a vinheta passou por cima. Eu não sou especialista em retrato feminino, então uh, eu poderia falar do outro pé que está um pouquinho escondido. Né? Algumas pessoas observaram isso no chat, também é uma observaçãozinha que eu faço. E só não dei uma nota maior porque, uh, de novo, né? a gente está falando. De uma coisa muito importante na fotografia que é a identidade do fotógrafo, é, é, é conseguir passar na imagem que ele está produzindo um pouco de quem ele é, de como ele fotografa, de como ele vê as coisas. E, e como muitas pessoas também viram aqui no, no chat, uh, é meio que não sei se é o caso, mas uh, é muito cara de Rafael Ferreira. Assim fica muito parecido. Logo a gente identifica. Um profissional que ensina a fazer esse tipo de trabalho. Então, falta um pouco de, de identidade da pessoa que está fazendo essa foto. Por isso, ela não ganhou uma nota um pouquinho maior. Boa. O pessoal avisou aqui que no e-mail parece que o Sérgio falou que estava tentando replicar. A cena de um filme. Eu não falaram qual era o filme aqui, mas tinha um filme que supostamente tem essas coroas de flores. Então, essa foi a história por trás. Mas, realmente, uma foto que bem executada. Uma foto, assim, merecedora do F3, fácil. F4, acho difícil, mas, assim, obviamente o Sérgio sabe o que está fazendo. E aqui o feedback que a gente deu em cima dessa foto deu bastante pano para a manga aqui para demais pessoas aplicarem também, né? Bom, vamos em frente para a décima foto. A foto do Bruno Gomes. Hum. Ok. Olha, pessoal, na opinião de vocês aí, ó, tem um jacaré na água, alguém falou na foto passada. Né? <laughs> se tivesse um jacaré, ela tá com um, um semblante bem diferente, né? Bom, o que, que eu posso falar dessa foto, cara? Bom, vou falar a verdade, viu? Vou falar a verdade. Tô pronto. Também tô pronto. Essa é uma foto que talvez muitas pessoas se, se choquem com a minha avaliação, mas vamos que vamos. Vamos lá? 3, Boa. 2, 1, foi! F3 com F2, média F2.5. para Rafael, o que você tem para falar para o. Deixa eu ver o nome da pessoa. Para o Bruno Gomes, que nos enviou essa foto esperançoso aqui para uma avaliação. <laughs> eu acho assim: para uma foto de viagem com a namorada, tá bala. Ela vai postar no Instagram. Né? Eu acho que tem algumas coisinhas que, que me incomodam e que talvez pod poderiam ser melhoradas. Né? A gente tem um fundo muito caótico. Então, se talvez ele tivesse andado um pouquinho para a direita dele, tivesse sumido com o semáforo, com a rua, deixado mais as árvores, que tem uma, uma combinação legal de amarelo com verde, né? e ela usando o vermelho, que dá um contraste bem legal, uh, e tivesse desfocado talvez o fundo, transformando essas cores numa textura, ele tivesse elevado o nível. E uma outra coisa que me incomoda um pouco é que ela está com o rosto mais virado para sombra do que para luz, né? É. Se ela tivesse virado um pouquinho mais para direita, a luz ia entrar mais legal, ia formar aquele triangulinho, né? A famosa luz de Rembrandt é, ia formar o triangulinho aqui no, do outro lado do rosto e ali ia ter uma iluminação mais legal. Mas é isso, uma, uma foto, né? Para mim assim, ok, né? Vou publicar no Instagram para mostrar que eu fui na praça da cidade. Boa. É realmente a minha avaliação aqui é pela seguinte razão, pessoal. Eu gosto mais desse tipo de foto que da foto passada. Eu eu. Porque isso é uma foto espontânea. É aquilo que você falou, cara, como se estivesse encaminhando na praça, aí a sua esposa, a sua namorada, ah, que banco legal, faz uma foto minha aqui pra eu mandar para meus pais, para minhas amigas, postar no Instagram, é uma foto legítima, uma foto que não aparenta ser ensaiada. Não que tem nada de errado né, em você fazia a foto ensaiada. Só que eu prefiro de ver fotos em estúdio, aquelas fotos que você vê na rua, por exemplo, em campanhas, fotos jornalísticas também feitas em estúdio, onde a pessoa não tá lá, né? Com um sorrisão sabe posando aquela pose tradicional quadrada então para mim essa foto aqui ela ela passa essa impressão de naturalidade um momento no tempo um momento bacana e tá cheia de defeitos técnicos aqui por exemplo cortou o joelho ali você falou bem a questão do fundo tá roubando muita atenção tem o um poste saindo basicamente né, da lateral da cabeça dela, aqui você falou a questão da, dos, dos troncos de árvore passando outra outra mensagem. Aqui tem um baita de um poste saindo atrás dela, então tem bastante defeitos técnicos. Porém, tá, é uma foto legítima, uma foto que a pessoa fez no um dia lá. E para mim, esse tipo de foto aqui me, me deixa mais feliz do que como anterior, por exemplo. tá Uh, outra coisa que eu podia falar é que a pele da, da, da modelo aqui tá igual porcelana. A pessoa aqui foi lá no suavizador de pele e foi em 150% basicamente. Então, se você desse um zoom ali, você talvez e a vender muito, muito claramente que foi manipulada a pele aqui e tem uma sombra esquisita no geral da foto também na parte aqui do, do tórax ela está bem esquisita a sombra também tá mas dito isso parabéns aqui pela foto esse tipo de foto eu acho que para mim é mais legal devido que essas fotos ensaiadas de estúdio que a pessoa vai lá senta tudo mais mesmo que a passada não foi tão ensaiada assim né foi uma foto na fora né outdoors porém uma pose que me pareceu lá programada Ah, coloca a mãozinha aqui vira um pouquinho para lá põe outra mãozinha aqui assim Beleza, opinião pessoal. Bom, décima primeira foto, essa foto aqui do Everton Henrique. Ó, falando em fotos ensaiadas, temos aqui uma que parece muito ser, nós temos aqui um buquê que parece também de plástico, como uma outra que nós vemos aqui. Mas enfim, pessoal, na opinião de vocês, qual que é o fator de desbugalhamento dessa foto? Enquanto eu e o Rafael aqui olhamos para soltar nosso parecer definitivo aqui para o Everton Henrique na foto, na décima primeira foto temos mais quatro ainda e a avaliação Coringa antes de fechar ó, avaliação do Paulo Souza F2, Gabriel Curudes 1.5, Alex de Lima F1.5, José Eduardo Jordão F2,5 Alexandre, Alexandre, eu sempre falo X como S às vezes, Batsana F3, Rui Veloso F1.5, enfim, muitas avaliações diferentes, eu tô preparado Rafael, beleza, vamos lá então já era 3, 2, um, 1, um, foi. É, F2 é meio cravado, hein? E aí, o que, que você tem para falar para o nosso querido seguidor aqui, Everton Henrique, Vamos lá. Tá assistindo também? Seguindo critérios, né? A gente falou que foto boa, bem feita, a gente dá 3, que é aquela foto é. Né, bem executada. Aqui ela foi uma foto bem executada. Eu acho que talvez seria merecedora de um 3 para a gente manter o critério. Porém, alguns pontinhos, assim, só olhando né, de, em detalhes, dá uma estouradinha na tiara, né? Talvez ali a pose uh, não, não favoreça muito a imagem. Então, algumas coisinhas que daria para melhorar. Talvez afastar um pouquinho mais e dar uma área de respiro para ela, né? Para pegar um pouco mais da cintura aqui, já que ela está com a camisa amarrada. Então, uh, tem, algum, tem algum significado ela usar a roupa desse jeito. Mostrar um pouco da saia, alguma coisa que ela está usando. Então, assim, coisinhas que daria para melhorar, que a gente só saberia se ficaria melhor ou não se a gente visse uma sequência de fotos para saber qual, ah. qual delas é melhor. Então, por isso, para a gente manter o critério, eu não dei três, porque eu acho que ainda precisa de uns pequenos ajustes, mas também não tá tão ruim para receber um dois. Então, fica no meio do caminho. É, concordo 100%. Acho que a foto está tá correta, a guria a menininha vai gostar. Guria não é pejorativo, porque eu sou do Rio Grande do Sul, a gente fala Guria por aí. Guria e piá e Guri também. Então a menina com certeza gostou aqui da foto, a mãe também deve ter gostado bastante, é uma boa memória. E concordo com você, eu acho que tem aqui é, pouco espaço nas laterais e muito em cima. Então o enquadramento aqui não foi... O melhor, mas de volta é uma foto que se você dá um zoom, está perfeitamente nítida, a luz está um pouquinho também, uh, talvez pegando para o estourado na, na parte da, da, do top, concordo com você também, mas é o que é, né? Uma foto f2.5. Só me sabe uma coisa que eu, que eu prestei atenção aqui: que talvez a luz esteja um pouquinho muito em cima dela, assim, né? É, a verdade. É, se, se, des, se, des, se a luz descesse um pouquinho mais, ia pegar no olho, ia dar um reflexo, ia chamar um pouco mais atenção os olhos. Eu oh. acho que que, seria, que daí poderia chegar no 3, de repente. É. Parece ser duas luzes, né? Duas ou uma só também. Parece uma, uma cena montada de forma simples, o que é também nada de errado com isso. Uhum. Bom, uh, ok, vamos para a décima segunda foto. Mais um retrato. E quem nos enviou aqui desta vez foi o a Fernanda. A Fernanda Moraes nos enviou esta foto. Não sei se a Fernanda é a modelo ou a fotógrafa por trás da foto. Então, se ela estiver por aí. <laughs> Pode ser um autorretrato, quem sabe? Ah, muita gente vê, muitas vezes a, a gente recebe mesmo que a pessoa é o sujeito da foto e manda a ah, gosto dessa foto. O que, que você acha? Né? Só para saber se está certo e achar que está boa. né Se o fotógrafo fez um bom trabalho. Já apareceu também. Mas eu vou assumir que a Fernanda é a pessoa por trás das lentes dessa foto e o pessoal está avaliando com F2, ali o Paulo F3, o José Júnior F3, Surf Analytics, soltou um fator de esbugalhamento F2, o uh, Marcos Nascimento F2.5, Cara, eu estou preparado aqui, Rafael, para dar a minha avaliação para a 12ª foto. Vamos eu lá, também, então? Vamos lá. 3, 2, 1, foi. F2,5 com F3? Pode arredondar para 3, vai. Boa. Estava tava tá. aí nessa. Vai, vai. Vamos lá. Boa. F3 ficou a média, então, aqui para o para a Fernanda, para a Fernanda Moraes. Bom. Eu gostei da luz da foto, uma luz assim macia, não tem sombras fortes, sombras duras, nem luz dura. Gostei da separação de fundo com desfoque artístico. Não gostei muito do enquadramento também, porque as bordas, as margens da foto, você veja na direita, está quase que encostando no, no dedo dela ali. O cotovelo com certeza teria saído do frame do outro lado. Então ficou meio claustrofóbico ali, tá? Mas eu gostei da impressão que eu vejo, assim, de longe a foto. Eu consigo meio que ver um começo de uma espiral ali dos galhos de baixo com os troncos da árvore. Então é uma foto que, assim, pela maciez, pela suavidade da luz. A edição mais nostálgica me fez aqui avaliar com F3, uma foto agradável de se ver, que para mim aqui, F3 é uma média justa. Ao meu ver, eu fico feliz que a média ficou desse jeito aqui. E a Fernanda mandou muito bem. Nós tínhamos visto aqui no episódio exemplos onde o fundo roubava atenção, onde algum outro elemento estava aparecendo uma pedra no fundo, um casebre lá no fundo branco estava roubando a atenção. Então aqui. O desfoque artístico acabou ajudando. E nós vimos também um caso onde a ausência do desfoque artístico foi o fator principal por trás da nota, aquela foto da jornalística do. Acho que foi a segunda ou a terceira foto que pegou o rapaz, o menininho, levando, acho que mandiocas em cima lá. A gente pôde ver o lugar como um todo. Então, tudo tem o seu espaço. Nesse caso aqui, eu acho que o desfoque combinou pra caramba. Atrás eu consigo ver uma silhueta de uma pessoa ali. Então, que bom que você conseguiu desfocar aí, Fernanda. Então, e aqui, voltando, né? Essa aqui também deve ser aluna do, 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 do Rafa, <laughs> né? E, e, eu, e eu, a minha, o meu meio ponto a menos quando a gente fez a, a votação aqui era justamente pelo fundo. Eu tenho quase certeza que esse aqui é o vô dela tentando olhar para ver o que, que ela tá fazendo encostada na árvore. Que... <laughs> não, não parece Nossa, que é um senhorzinho assim, olhando atrás? assim, tipo, é, não parece que é um senhorzinho tombando assim, de boina? dando Porque... uma olhadinha assim para ver o que que ela tá fazendo. É. É, Ou pode, que... um, pode ser um, galho também lá da árvore com uma flor. tá tão subjetivo. Eu acho que, que não, tempo. parece uma pontezinha aqui atrás, sim, alguma coisa do tipo. Parece ter uma pessoa aqui no fundo. Enfim, Nossa, é. É, é. eu acho que se a pessoa tivesse dado um, um passinho pro lado, ela mesmo já esconderia um pouco fundo, né? Poderia ter preenchido um pouquinho mais para cima aqui para aproveitar o enquadramento de repente. E aí uma coisa que que me incomoda um pouquinho, tá? Não é um fator decisivo assim. Uh, se a gente reparar, por conta do, da luz e talvez pela lente que ela está usando, tem uma aberração cromática em volta hum, do braço. Verdade. É verdade. Azul, né? Azul, um pouquinho de vermelho aqui na, na parte de, de dentro aqui. Verdade. Então, uma pequena correção no tratamento também para poder tirar essa, essa aberração que, a, a princípio, não incomoda, mas para quem olha um pouquinho mais de tempo começa a chamar a atenção. Então ajustes também. finos, bem isso Ajustes bem finos. Isso é. eu não acho. Aí, aí falando o Rafael, estilista de moda <laughs> que entende tudo, que usa calça jeans e camiseta Ering, <laughs> talvez a roupa não combine com o ambiente, né? É, o vermelho da saia é legal porque tem aqui algumas, algumas flores vermelhas etc e tal. Mas esse tipo de blusinha aqui que é cinza meio chapiscado não não, não combinou, não bateu, né? Aí é coisas para encontrar defeitos mesmo. Ah, feedback é bastante válido. Pegamos aqui dicas de wardrobe, né, de, de roupa. Pegamos também a questão de aberração cromática. Realmente a gente sempre fala, aberração cromática tem que ser removida, pessoal. E é um Por cliquezinho isso é uma aberração, só no live, né? né? Por isso é, que é, é aberração, porque não era para estar ali. Exatamente. É uma das coisas que todo fotógrafo deveria fazer antes é, de publicar a foto, é importar essa foto e editar, removendo pelo menos os efeitos óticos, né, uma vieta se tiver, uma distorção angular e também aberração cromática, né? Mas aqui a gente foi com pente fino para pra... Fernanda, mas uma foto assim. Vou falar uma foto interessante, tá? Interessante. Eu, a gente falou do fundo aqui, né? A gente começou a ver desenhos lá, aquela questão, o, o, o pessoal que estuda psicologia vai comer. Ah, o cara viu lá flor. O cara viu desenho. A gente começa a meio que pirar o que era lá no fundo. Talvez se fosse mais desfocado ainda ia eliminar essa essa distração lá do fundo, né? Mas mandou muito bem aqui, Fernanda. Parabéns pela foto. Obrigado aqui por ter participado, pela coragem de mandar a sua foto para ser avaliada aqui. Pela gente ao vivo, sem papas na língua, beleza? Vamos em frente, nós temos agora 200 pessoas ao vivo. Muito obrigado pela audiência, pessoal. Mais uma vez, se vocês gostam do Photocast, lembra de ir na descrição aqui, seguir o convidado, bater um papo, um papo com a pessoa depois, assina o nosso canal, o canal também do Rafael aqui. E lembre-se, né? Se você gosta, deixa aqui o gostei. Né? Se você está gostando, clique em gostei e também envie esse vídeo para mais pessoas. Pode ser ao vivo ou a reprisa também fica aí o convite para você ajudar a gente a atingir mais pessoas também, beleza? Bom, nós estamos agora na décima terceira foto, mais um retrato, cara, que foto massa! A foto do João. Quelhas. Eu vou tomar a liberdade de assumir que essa é uma foto lá de Portugal. Nós temos muito português de Portugal que nos segue. Eu vou assumir que essa é uma foto de lá pelo enredo e também pela senhorinha, pela vibe que eu peguei da foto. E pelo sobrenome do fotógrafo. que né? Com certeza é português. É verdade. Dá tem tanto português no Brasil também. Inclusive o nome da, da Mara aqui é Pereira. Então nós temos português por todos os lados do planeta. Mas é o, o sobrenome é mais um critério ainda. É verdade. Então já era. tá decidido aqui. O João, lá de Portugal. A única dúvida é de que cidade, né? Se não é de Portugal, virou português aqui agora, de acordo com, com a nossa interpretação aqui. Bom, as pessoas aqui, ó: Wagner Lobo, soltou F4, Edson Luz F4, Leandro Rocha F4, Valesca Gomes F4, amei. Bom, tem muita gente gostando da foto, hein? E aí, tá preparado também, Rafael? Preparadíssimo. Bom, então já era. Vamos lá: 3, 2, 1, foi! F3 com F4, média F3,5, uma média ainda assim bastante boa. Quer começar? Fique à vontade. Posso, posso falar assim? Não tenho muito uh, defeito para colocar na foto. <laughs> que é o um negócio tá de colocar de, defeito é, na foto. É o de olhos, né? É, não, mas é, assim, é, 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 de, é olhos. de novo, é buscando critério. A gente está seguindo os, os nossos critérios aqui de avaliação. É uma foto bem executada né? que ilustraria qualquer catálogo de viagem. Eu acho que é uma foto bem feita, bem posicionada. Mas tem coisinhas que poderiam ser melhoradas, né? Uh, por exemplo, a, a velhinha está com uma roupa escura. Então, o fundo está escuro. A gente teria que tomar um cuidadinho ali. Talvez no tratamento dar uma, uma puxadinha na sombra para ela se destacar um pouco mais ali, para não ficar tão grudada no fundo, né? Esperar talvez um, um momento um pouco que ela fosse, por exemplo, na, no sentido da... Está vendo que na ruazinha aqui tem... Tem algumas linhas, né? Uhum. Talvez essas linhas pudessem chamar a atenção para ela se ela viesse um pouquinho mais para o meio, se ela terminasse de subir a escada. Então, assim, uh, para tirar também aquele negocinho que tá em cima da cabeça lá no fundo, detalhezinhos que uh, a gente sabe que na foto de street, assim, né? Quando é uma fotografia de rua, a gente não tem muito controle sobre o que vai acontecer, a gente vai muito mais pelo momento. Então, eu dei três pelo momento, pela, pela qualidade técnica, né? Mas teria algumas coisinhas que poderiam melhorar. Então, só para manter aqui a linha de uma foto bem executada, né? Que tranquilamente seria postada em qualquer rede social, em qualquer material impresso, é, é três. Faltou, talvez, um momento para ela ganhar um ponto a mais. Cara, eu vou, eu vou te falar, cara, eu acho que o momento dessa foto é muito bom. Olha na mão dela aqui mais de perto, ela tá segurando uma máscara. Então, Sim, tá, mas tá... imagina se essa velhinha estivesse pondo a máscara. É que cobriu o rosto. <laughs> Assim, o ponto mais caro da foto é o rosto dela Então assim, a gente tá falando aqui Fator de esbugalhamento de olhos, né pessoal Meu olho esbugalha diferente do do Rafael então perfeitamente normal, isso aí Bom, o que essa foto me impressionou Cara, as cores é uma, é, Assim, eu quando eu vejo essa foto eu penso Putz, que clima tenebroso, cara É um clima pesado, porque está nublado é, Assim, é o o, assim os, as construções São altas Tá pouco pouco saturado. Eu, eu, eu comecei a ver, pô, mas a, a senhora está segurando uma máscara, putz, ela está sozinha na rua. Essa foto aqui poderia ser campeã, por exemplo, numa categoria Covid uma categoria. Pandemia de, de concurso de fotografia, por exemplo, tá rolando agora o, o BPS, o Brasília Photoshop, que eu inclusive participo lá da curadoria, que eu vou ajudar a escolher as fotos campeãs. Você aqui, João, sinta-se inspirado a mandar sua foto para lá, porque essa é uma foto que conta muito bem essa história de pandemia você pode ancorar ela nessa nessa temática de assim: putz, a senhorinha saiu de casa, tá com o olhar sofrido, sofrido por quê? Porque tava presa em casa o dia inteiro, porque não tem ninguém na rua, porque tem que usar essa droga de máscara, porque tá nublado. Porque tá frio, porque a rua dela só pedra, não tem uma flor, tem um monte de coisa que, que faz a gente pensar, né? Então eu achei essa foto bastante interessante por isso, pela história, pelo momento que ela passa. Dito isso, tem algumas coisas técnicas que me distraem, tá? tá eu acho fazer que só uma observação. Então você deu quatro, né? Quatro. Isso? A média então foi 3,5, a média é boa, uma é, média é boa. Podemos mudar para quatro, porque o contexto você me convenceu. Mas vai mudar, então beleza. Podemos é, aqui reverter, é. mas assim de volta, pessoal. Nosso objetivo aqui não é não. chegar na sintonia, é atingir. Não, não mas eu, eu acho Hã? que o seu argumento me convenceu pelo momento, Pô, é. pela história. Pelo, eu, eu, se eu usei em uma foto o motivo do storytelling, né, de, da motivação é. pelo, pelo qual a imagem foi feita, eu subo aí meio ponto, pode pôr para quatro. Boa, Pô, beleza. Pô, com certeza o João vai ficar mais feliz com a nota. Então assim, agora eu queria falar alguns aspectos técnicos aqui, umas coisas técnicas que eu acho que podiam ser melhor. Eu acho que o chão aqui, apesar do espaço em cima fazer total sentido, essa impressão de volta de contraste, a pessoa pequenininha, né, as, os paredões lá de Portugal bastante altos, eu teria pego um pouquinho mais do chão. Pouca coisa, Eu teria talvez cortado aqui aquela Aquela telhazinha, o desnível ali em cima, para pegar um pouquinho mais de baixo, só para ter um primeiro plano um pouquinho maior, para a gente ter uma história um pouquinho mais bem contada. E né, outra coisa que pulou nos meus olhos aqui, porque é uma das poucas coisas que tem cor, é esse caixote, ou essas madeiras empilhadas aqui no, na, na parte inferior da direita. Mais detalhe, tá? Enfim, uma foto aqui que. F4, uma média altíssima aqui para o episódio de hoje e para o histórico do Photocast também. Então, com isso, vamos para a penúltima foto já pré-selecionada de hoje. Lembrando, depois dessa foto vem a 15ª e depois você que está assistindo aí, por exemplo, Gustavo Bruno, Rafael Pereira, Diego Miller, Valesca, Surf Analytics, se é que é um perfil real, é um sistema de análise de perfis de surf. Jurema Ribeiro, Rodrigo Miranda, você pode ser o escolhido aqui na avaliação Coringa de hoje. Para você concorrer, basta você colocar aqui por superchat do ladinho, o seu perfil de Instagram que você quer aqui, que a gente avalie na décima sexta foto de hoje, tá? Coloque aqui agora por superchat, porque o seu tempo tá acabando, e se você quiser concorrer, tem acho que duas ou três pessoas já concorrendo, se você quiser entrar na lista, basta você enviar aqui por superchat o seu perfil do Instagram, beleza? E claro, temos aqui é, 200 pessoas ao vivo, todo mundo que tá assistindo pode ter uma foto avaliada aqui hoje, antes de encerrar o episódio, se você quiser concorrer, esse é o caminho, tá? Bom... Vamos agora para a foto de número 14 do Matheus Xavier. Caramba, que cores, hein? O que eu tenho que falar dessa foto aqui é cores. E muita gente soltando aqui F2, F2.5. Eu tô preparado já, Rafa. Belezinha, vamos lá. Também tá? Beleza. Aqui, aqui, é, eu avaliação... já falei, aqui, é, aqui é velocidade 5 de, de avaliação. É, mas tem umas, tem umas que são mais fáceis que outras, né? Tem aquela que ah, você assim. olha. Começa né, a queimar a retina por dentro, é mais fácil avaliar. Bom, vamos lá então? Vamos lá. 3, 2, 1, foi! F2 com F2,5, uma média justa aqui. Bom, deixa eu começar aqui agora. Rapidamente, não gostei principalmente da luz. Tá? É como se a pele da pessoa tivesse. Sei lá, apagada de volta, a testa tá preta, a bochecha tá muito amarelada, tá aquela pele de cenoura que era moda há pouco tempo atrás, o cara abria lá o HSL e puxava a luminância do laranjado, do amarelo para baixo, a pele fica colorida, porém fica com essa pegada artificial, né? A, a bola aqui de, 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 né, do chiclete tá bem radiante, ok. O azul ali de cima até tá esquisitaço. Bom, assim. Em resumo, não gostei da composição. Cortou o cotovelo, cortou aqui a parte para baixo das canelas, o joelho, a pessoa não está no meio, não está do lado, o céu está mais escuro do que o restante da foto. Dito isso, o momento é bacana, né? A Golden Hour o momento em que o sol está quase atingindo o horizonte, seja no amanhecer ou no entardecer, a luz dourada com certeza aqui fez um favor. Agora, o principal problema aqui foi a edição. Esse aqui é uma coisa que, uh, na hora, para mim, a foto ficou com pouca luz, faltou injetar a luz e a Pele ficou bastante esquisita, aquela pegada aqui, o que? Seis meses atrás, talvez, era modinha. Todo mundo fazia esse efeito pele de cenoura e publicava no Instagram. Eu acho que aqui agora não fez muito, muito favor para você aqui, não, Matheus. De novo, aqui, né? Tem muitas coisas que. Você acabou citando eu acho que uh, é, um, é muito uma questão de estilo. Eu não gosto muito de julgar assim estilo, que isso é muito pessoal. Mas, uh, por exemplo, eu, eu vejo muitos retratos, né? Coisas. Diferentes, e eu acho que o pessoal do retrato é o que mais arrisca fazer posições diferentes, ângulos diferentes, o horizonte também não fica tão retinho, né? Dependendo da posição, da lente que tá usando. Mas aqui uh, eu acho que a foto foi bem executada, precisa de umas correçãozinhas, né? Há algumas dicas o Ricardo já deu, mas de novo aqui tem o fator identidade, né? É mais uma cópia do Rafa, assim, é. <laughs> Não é possível, cara, cara não é possível. Então, fala a verdade, fala a verdade. Você, você é um cara Entra que segue, no seu acompanha... Instagram. Entra aí no seu Instagram agora e, e procura o perfil do Rafael Ferreira. Você vai ver, você vai falar: ah, é verdade. Pô, né? mas então, então assim... É uma pessoa que desenvolveu um estilo do zero e que, coincidentemente, todo tipo de retrato desse jeito é dele, então. Não, Mas é, são pessoas assim. Eu entendo perfeitamente quem tá começando e quem faz os cursos dele. De replicar é um processo de aprendizado. Eu não sou contra, né? Todo mundo aprende copiando. Isso é, é é humano, né? Você cresce copiando as pessoas até se você desenvolver o próprio estilo, o próprio jeito de falar, o próprio jeito de correr. Enfim, é como o humano aprende é copiando. Eu acho eu dei dois e meio, justamente por isso, porque ainda falta muito para ele, ele melhorar algumas coisinhas e encontrar a própria identidade. Saída. Da caixinha do aprendizado e começar a desenvolver a própria linguagem. Então, assim, é uma foto ok. Provavelmente a menina vai publicar, provavelmente as amigas vão comentar muito, vão ter vários elogios linda, linda, linda. Mas se você olhar o Instagram de outros profissionais que fazem o curso do Rafa, <laughs> você vai ver que é mais do mesmo. Então, ainda acho que falta um pouquinho de evolução. É, concordo, só que assim, de volta: é uma foto que não importa a influência, eu tô, estou tô analisando aqui o resultado, o fator esbugalhamento dos meus olhos. Essa foto aqui tem, assim, um problema seríssimo aqui de, de luz e tonalidade e vibração. E presença de luz na pele. Agora, assim, se fosse... Vamos supor, né? Talvez essa fixação pelo, pelo Rafael aí. Vamos supor que fosse não, um, aluno, um aluno dele, o um aluno dele que fez a foto. Se fosse uma foto, digamos, que não tivesse essa luz apagada, ia ser bonita. A gente ia avaliar, tipo, F4. Ou, sei lá, F3. Certo? Uhum. Sim. A gente podia falar essa questão da identidade. A pessoa, digamos, não, não, foi, não foi tão original, no, sei lá, na, na pose ou na edição. Mas, assim, eu acho que, independentemente do estilo... Essa é uma foto que eu vejo que tem muita coisa que está roubando impacto, né? Por exemplo, a pose, a gente viu que está meio esquisita cotovelão ali. Alguém falou que ela parece que tá enchendo um balão de tão grande que está aqui a bola de, de, de chiclete. Tem aqui essa luz, está bem esquisita. Então, assim, identidade é um fator importantíssimo. Você não quer ser confundido com ninguém, né, pessoal? Aprender fazer do caminho e se inspirar também você pode tentar copiar o estilo das pessoas eu acho que é muito muito produtivo eu fiz muito disso até hoje em dia eu olho consumo uma quantidade absurda de fotos todos os dias para eu poder entender o que, que as pessoas estão fazendo e identificar aquilo que me chama mais atenção agora o que você quer no final do dia é que você tenha as suas fotos pessoais aquela que as pessoas talvez reconheçam como sendo tuas se você está começando agora não sei você pode ter um estilo específico aí ou não agora de longe aqui, o que mais me fez avaliar aqui foi essa pele esquisitona. Está realmente bastante lisa aqui. Ah, eu vi agora, dei um zoom maior, a maquiagem. A maquiagem ficou legal, só que sumiu. De tão laranjado que ficou a pele, a maquiagem sumiu. Mas enfim, foto de número 14 do Matheus, média f2.5. Chegamos agora na última foto de hoje, a foto de número 15. E depois vem a avaliação coringa que nós temos mais uma pessoa concorrendo aqui o Saulo ele colocou lá sempre espetacular essas lives obrigado Saulo pelo comentário ele colocou aqui o Instagram dele @saulo_foto então aliás Saulo Saulo G Foto tá concorrendo aqui também para ser a avaliação coringa quem quiser concorrer esta é a hora final que você pode enviar aqui o seu Instagram pelo Superchat, beleza bom quinta foto. Se na foto passada a gente falou aqui de uma super edição, nessa aqui nós estamos falando da, da edição invisível, basicamente. É um por aplicado aqui e, e resolveu o problema. meu único então... meu único fator. O único fator que eu, que eu me preocupo aqui é o trem. Apesar de que vinha um trem atrás dela. O, o fotobomb, né, cara? Tem um fotobomb gigante e perigoso ali o trenzão vindo a mil ali, né? Nunca coloque em risco a vida da modelo. Isso pode ser um cara. Caso. Será que bom? Será que ela tava em cima do trilho? Bom, a perspectiva pode enganar, mas tem um trem vindo ali, bicho. Não tem como esconder isso. Não, bom pessoal, tá soltando a avaliação aí. F2,5, F2, F2 F1,5. O moto live falou aqui: roubaram o céu desta foto, pois é, roubaram. Tem que usar o Photoshop lá, né, o Sky Replacement, colocar aquele céuzão lindo com a galáxia. Tem gente que abusa, né, coloca aquele céu irrealista que não combina com nada. Mas, enfim, é o um mundo da inteligência artificial, né? Bom, o Rui Veloso soltou F1.5, Débora F2 e eu sei que o Rafael aqui avalia na velocidade do The Flash. Então, tá pronto também já, né, Rafa? Uhum. Então, vamos lá. <laughs> 3, 2, 1... Ai, Jesus... Ai, eu tava quase colocando-me bom. F2 com f meio, F2 e meio ficou a média, que é uma média justa para o William. E aí, Rafael, o que você tem para falar para ele e para as pessoas que estão vendo aqui? É, eu gosto muito da, da, da modelo em si, né? Da expressão dela. A pose não é lá essas coisas, mas tá ok ali, né? Só não se encaixa muito com o conteúdo. <laughs> Para um, uma pessoa que tem um trem vindo atrás, eu acho que ela tinha que estar um pouquinho mais assustada, um pouquinho mais preocupada. Mas a luz do trem chama atenção, né? Lembra? A gente já citou isso numa outra foto que quando tem um ponto branco, um ponto de luz muito forte, ele chama mais atenção, ele distrai a gente. Então, uh, o fundo em si, no geral, não, não ajudou muito a foto. Né? Tá. Uh, por conta da, dos pontos de chamada atenção, o céu ali está um, um cinza, parece que, uh, parece que foi feita na China, que é o certo do cinza de poluição. <laughs> né? Ou roubar o céu, né? É, eu acho que a, a modelo, se ela tivesse um pouquinho mais iluminada e o fundo não tivesse essas distrações e fosse um pouquinho mais escuro, a gente teria uma foto 3, 3,5 aí. É. Né? E óbvio, sempre tem espaço para crescer. Eu gosto muito dessa luz. Que o sol faz que dá o recorte, assim, que ela fica um pouquinho na lateral e que, e que distancia a pessoa um pouquinho do fundo, né? Da, da parte mais escura. Mas faltou trabalhar um pouquinho mais essa iluminação nela, é, combinando com a iluminação do fundo. Eu concordo. Quando a estava falando aqui, eu estava dando uma brincada na foto. Será que eu vou conseguir? Tive que apertar e soltar, beleza. Bom, veja aqui, ó. enquanto estava falando aqui, eu dei uma editada leve na foto, aqui usando o um app nativo do celular, olha só. Só olha, olha quanta coisa estava escondida aqui. É, basta você abrir as sombras, os shadows, diminuir um pouquinho aqui os, os realces, os highlights. Você tem uma foto que fosse, né, a, o rosto da, da, da pessoa ficaria mais em evidência porque o sorriso é tão bonito, o trem ali atrás realmente é um perigo iminente ali, né, então, uh, enfim eu trefei também aqui um recorte talvez vertical, porque... Vamos torcer pro trem ter, tá indo embora, né, já ter passado e ele até na é trilho Pode ser, pode, a gente pode analisar essa foto dessa forma, concordo, é, um, é uma análise mais esperançosa, concorda <laughs> e, e sei lá, eu não gostei muito do... já que o céu tá tão sem graça, né, pessoal, a gente Falou aqui que roubaram o céu, que não sei o quê. Por que, porque não pegar e recortar, né? Deixa um pouquinho mais próximo da cabeça, é um espaço negativo, morto ali. Quem sabe se você fosse recortar as bordas, focar só na pessoa no trem indo embora, já decidiu, tem ir tava indo embora ali, fosse fazer mais sentido também, né? Porque apesar de estar desfocada, você limitou a distração, tem bastante coisa aleatória acontecendo ali. Na direita tem um prédio que tá meio aparecendo, meio cortado, enfim. Mas o que tava faltando aqui, cara. É, William, era uma edição. Eu mostrei rapidamente que um exemplo, nem de longe é o melhor, mas olha aqui, qu quão rápido seria você pegar, ó, antes depois, antes e depois. Só de você pegar e abrir a sombra, entendeu? Controlar um pouquinho melhor a luz, a foto fica muito melhor. E o que falta nessa foto é isso. Você falou preset, né, né, Rafa? É um clique é, só. Ele deu, não, mas eu acho que a, o tratamento dessa foto é, parece ter sido um preset, tipo, o preset do visco, sabe? Do... Ah, é verdade, pode o ser. Aplicativo. Pode ser, tirou a saturação seletivamente. É, pode ser, pode ser. É, ou a pessoa podia pegar essa foto e usar um preset, qualquer outro preset por cima ali, ou tem os presets do, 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 do iPhone aqui que funcionam bem também, tem, enfim, qualquer outro que você pode querer. Bom, com isso, pessoal, nós chegamos agora na última foto, que é esta aqui, e vem a hora da avaliação Coringa. Então, para quem não enviou aí no perfil, nós temos aqui várias pessoas concorrendo já. O nosso time está olhando. Deixa eu ver, nós temos aqui duas pessoas concorrendo. Por enquanto, quem quiser, aliás, duas pessoas já pré-selecionadas, quem quiser concorrer aqui antes que acabe o tempo, você está realmente agora com a água batendo na bunda, corre e coloca no chat aqui, com o superchat de preferência, o seu perfil do Instagram se você quer aqui ser o próximo avaliado do que é o décimo e último episódio aqui do PhotoCast desta terceira temporada, tá? Nós temos aqui dois candidatos. Olha só, hum, nós temos dois candidatos que a nossa equipe selecionou. E se alguém quiser concorrer, esta é a hora, tá? Bom, a pessoa que está concorrendo são duas pessoas aqui por enquanto que foram pré-selecionadas pela equipe: nós temos aqui o Saulo G Fotos e temos também aqui o Rui Veloso. Duas pessoas estão correndo e tem mais alguém que quer concorrer, não quer mais, perdeu. Então a pessoa que vai ser aqui selecionada para hoje. Aliás, primeiro quem bateu na trave. Quem bateu na trave aqui hoje foi o, deixa eu ver o nome, o Rui Veloso. Você bateu na trave. Sabe aquela foto que a gente foi passada, que a, a bola entrou e daí era impedimento? Então, quase isso aí, tá? Quase isso. Obrigado pelo, pelo apoio, por ter participado. Mas quem vai ser a décima sexta avaliação de hoje é o, deixa eu ver o nome, é o Saulo G. Foto. A gente já vai colocar a foto aqui, a produção tem que pegar, tem que abrir o Instagram da pessoa, mostrar a foto. Ele fez a captura lá na Praia das Cabanas Velhas. Então, uma foto também de retrato, porém a pessoa aqui está mais no detalhe. Enquanto a gente abre a foto aqui, lembre você, pessoal que está assistindo, que você pode fazer o Rafael bastante feliz. Você pode me fazer mais feliz ainda se você clicar em gostei se você clicar em assinar o canal aqui embaixo e você na descrição ali ó clicar no link lá do Instagram no link do, do canal do YouTube do Rafael também e seguir não custa nada e você viu aqui que o Rafael tem bastante coisa para agregar para sua fotografia também então se você quiser continuar né a conversa com a gente garanto que você vai aí nos links da descrição para estar em contato com o Rafael e se você quiser aprender fotografia com a gente aqui do Cara da Foto esta aqui é a sua casa então garanta que você clica em assinar o canal agora ok bom Agora sim vamos mostrar a foto do Saulo G foto, que foi o sortudo ou o azarado de hoje, por ter sido selecionado aqui como a avaliação Coringa. E a produção vai carregar, já carregamos ali. Já deixei o meu joinha para esta foto, então está garantido ali. Obrigado, Saulo, pela audiência. Eu vou passar o tamanho maior aqui para o Rafael, se ele quiser ver tamanho maior a sua avaliação também, se ele quiser, né, Rafael? Ou você consegue ver por aí? Consigo ver por aqui. É? De qualquer forma, tá na mão também o link. Então esta vai ser a avaliação final de hoje. Essa foto eu gosto do, do elemento humano aqui, viu? É um retrato porque a pessoa está lá no fundo e eu acho que dá dimensão. Muitas vezes quando a gente fotografa isso aqui, a pessoa pode achar que isso é um penhasco muito mais alto do que ele é na realidade. E a pessoa como a referência ali mostra que não é tão alto assim. Deve ter o quê? uns? Não é nem penhasco, é tipo uma um, uma, um paredão de um forte talvez. Deve ter o quê? uns 6 metros, 6, 7 metros, não sei, 10, eu, no primeiro olhar que eu tive, achava que era um penhasco gigantesco, assim, sabe, de, sei lá, dezenas de metros. Mas, enfim, pessoal, tá avaliando aí, ó, Paulo soltou um F3, não é o mesmo Paulo, não, né? Não. F3, o Surf Analytics F3, Leo F3, Anderson F2.5, e eu sei que o Rafael tá pronto já, né? Rafael vive, tem coração de, de beija-flor, né? 700, aliás, <laughs> 700 mil batimentos por segundo, né? É, eu, eu sou eu sou uma câmera com gripe, tem duas baterias. O negócio é boa. Então vamos lá, cara. você está preparado? Também tô. preparado. Ah, Alongar, vamos lá. 3, 2, 1. F3,5 <laughs> com F3. Que bom, que bom. Pô, gostei. Ai, deixa eu subir esse negócio. Bom, a média justa é F3,25. Vamos ver a média <laughs> do, do pessoal aqui, ó. O Leandro soltou F3, Júlio F2.5. Olha lá, como o Júlio deu F2.5, a média justa só pode ser F3.5, né? Faz todo sentido, né? Não, mas o episódio é meu, o canal é meu, então a média ficou F3.5 aqui para o Saulo G Foto. Concordo com o Rafael. Quer encerrar com. Uh, aliás, começar a última avaliação aqui? Não, eu gosto muito dessa imagem. Eu acho que como uma foto de paisagem. Se, se você tira aquela pessoa que está lá em cima, provavelmente vai para algumas paredes, né, de algumas casas. É, é uma imagem que muita gente vai querer ter em casa pela sensação que ela passa. Mas como tem a pessoa, eu fiz. Uh, lembra a gente está falando sempre de luz, momento, composição. E, e para mim uma foto de paisagem ela é bem feita. E aí falta um pouquinho do momento daquela pessoa, né? Eu acho que se por exemplo se ela tivesse com o braço aberto, como se estivesse agradecendo ou como, tivesse, como se fosse o Leonardo DiCaprio no, no navio Titanic, I'm the King of the World, né? é, provavelmente eu, eu iria para quatro, assim, porque daí é, passa a sensação de liberdade que essa pessoa está sentindo, de então aí teria um momento, né? Mas a pessoa ali só observando o fundo, ela é deletável, ela é apagável. Ela é photoshopável. <laughs> então, Escutou eu deixei bem, a de Escutou bem, essa pessoa é deletável. Não vai falar para a pessoa. Ela vai, ela vai se sentir muito desnecessária. Não, eu brinca. Eu entendi, eu entendi. Não, na imagem. Sim, na cara, imagem. Claro, não para né? mundo. No mundo, essa pessoa é muito importante. Inclusive, é um pescador, né? Ou uma pescadora. Dei um zoomzaço aqui, ó. Não se eu consigo pegar. Pô, não vou conseguir. Vamos ver se eu... Mais um esforço. Ah lá. Acho que eu consigo tá colar na tela aqui... É um pescador, ó... Tá com a vara de pesca apontando... Cara, para... já pensou se esse é? cara tá puxando a vara... E tem um peixe subindo, saindo da água, assim... E ele pega Vixe. essa foto? Aí, ah, é. é... Tem que ser um baita peixe para aparecer essa distância, né? Cara, é. Nada que um Photoshop não põe um tubarão... Olha. Coloca, né? é. Coloca uma baleia orca ali... <laughs> nem, mas nem, nem é um rio, Ricardo... Isso, nem é um mar, isso é um rio... Que aqui tem os lagos gigantescos... O pessoal acha... Que o que a gente tem aqui em Toronto é o mar, as praias que eu vou, que eles acham que é água salgada, porque parece o oceano mesmo. Então, o cara vai falar: Não, mas aqui nessa Praia das Cabanas, Ricardo, é água doce, não tem baleia. E você pode sempre falar, né? Você estava lá quando eu fiz a foto? Você estava do meu lado? Não, então você não sabe. Vai que aquele dia tinha uma baleia-orca Aqui foi onde foi filmada a Free Willy, né? Ela passa Exato. aqui todo dia. Exatamente, você estava lá, você viu? Não viu? Ah, então infelizmente não vai ter como. É liberdade de artística de fotógrafo, né? Você estava junto comigo? Não, então você não pode falar. Mas é, uma coisa que é, realmente me distrai um pouco é que a pessoa está olhando para fora da foto, ela não está centralizada, né, Saulo? E ela está pescando. Para o outro lado, pescando das pedras, é como se você estivesse pescando um lagarto ali, né? Tá pescando lagarto, pescando minhoca ali no, no meio da terra. Claro que não, mas é a impressão que passa, né? Bom, F para mim foi um F3, porque eu acho que a edição ficou muito aquém. O céu estava ali começando a ficar no Crepúsculo, eu acho que faltou vibração, saturação, faltou interesse no céu. Gostei que você pegou aqui a onda quebrando em tipo que? F 1 um por 10, talvez. F1 por 20, não sei, eu vou chutar uma semi-longa exposição que deu um movimento para a água. Então é uma foto interessante, até, mas faltou aqui a edição, principalmente, tá? Na pegada do, do enquadramento, eu teria feito talvez um recorte um pouquinho melhor da direita para deixar ali essa península, essa ponta, num ponto um pouco mais estratégico. Talvez a pessoa ficasse também, se você recortasse um tiquinho da direita, tá? Mas ainda assim, uma foto de respeito aqui, com uma média de respeito, eu acho que a média foi 3,5 aqui, né, Rafael, para Saulo? Tem isso. Então mandou bem. Bom, esta é a hora que nós vamos ter que pegar aqui, Rafael, e chegar no nosso top 3, pessoal, para que a gente talvez chegue no consenso aqui de premiar uma pessoa, inclusive o Saulo vai estar concorrendo, porém a miniatura não vai aparecer da foto porque a gente já tinha salva a foto antes, mas a gente vai contar também a 16ª foto, essa foto aqui do Saulo como concorrendo a campeã, tá? Então nós temos a miniatura na tela para o pessoal que está assistindo. Coloque nos, nos comentários aqui a opinião de vocês. Qual é o top 3, na opinião de vocês? Coloca tipo, sei lá, 14, 12, 9, ou 1, 2, 3. Coloca o top 3. Enquanto a gente aqui faz a tarefa mais árdua do dia, que é pegar dessas três fotos e chegar naquele top 3, o top 3 que nos agradou mais, não é? As top 3 tá com maior nota. Tá fácil, já falei... Eu, só... Acho que eu tenho as minhas preferidas também. Mas é importante falar que a nossa avaliação aqui não é só na questão técnica, não é na questão artística. Ah, a pessoa estava com a pose assim. O que. Quais são as três fotos que nós mais gostamos de ver? E o meu top 3 pode ser diferente do Rafael. Perfeitamente normal, tá? Então, o pessoal está soltando 7, 1, 16, 10. Ó, o 7 apareceu bastante, pelo que eu tô olhando, o 13 apareceu bastante. Mas de longe o 7 é o campeão. É todos os comentários aqui, basicamente, o 7 apareceu por enquanto. Eu vou dar Bom, uma dica. A, as minhas três fotos preferidas na soma da 11. Façam tá. as contas. Peguem o bloco, <laughs> aí o caderninho vão começar a digitar. <laughs> Bom, deixa eu ver rapidamente aqui. É, tá Bom, quer falar o teu top 13 enquanto eu vejo aqui, Rafael? Pode Posso falar, fala falar. os números. É, na verdade, eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer uma menção honrosa primeiro, tá? Boa, que, boa. Que é uma, é uma quarta foto que. Né, por pouquinho ali eu não, não coloco no top 3, mas uh, é, é, vale a pena men mencionar ela que Pô. é a 13, né? Se eu, não, se eu não me engano, é a 13 que é a da, da senhorinha lá de que decidimos que ela é portuguesa e que está em Portugal. <laughs> e, e essa foto, essa foi que bateu na trave, bateu na trave batida ou foi gol e bateu na a gente Bateu no 4, né? Acho é. que Uh, é uma foto que eu gosto muito e ela merece uma menção honrosa. Mas Boa. a minha lista, do terceiro para o primeiro lugar, eu vou de foto 1 um, pelo uhum. momento, tá? Boa. Foto 3 pela história, pelo que ela conta, uhum. que é a segunda foto mais, mais legal. E como primeira colocada, acho que ficou claro para todo mundo durante nossa, nosso bate-papo, a foto número 7. Foto número 7, tá. tá. Então, o top 3 foi do uh, Warley, Warley, do Christian e. Do Cisne, foto 1, 3 e 7, né? Exato. Bom, o meu top 3, com certeza, é a foto de número 8, aquela belíssima foto estendida, a foto de <laughs> número 14 e a foto do trem, o 15. Na verdade, não é, pessoal, tem nada de errado, mas essas são talvez as fotos onde a gente pode. Espero ter agregado para a turma aí Quanto, quanta coisa básica, talvez. E rápido de se fazer, podia ter sido feita para que a foto ficasse melhor, né? Bom, vamos lá. O meu top 3, sério agora, sem zoeira. Não tem ordem, vou falar conforme eu tô vendo a miniatura aqui. Então, para mim, a foto 13 do João Quelhas lá, uh, tá? Obviamente, adorei aquela foto, adorei a foto aqui. Pô, eu não, eu, eu não sei se é. Eu vou falar só a Cisne. Então, do Cisne, não sei se é ele, se é ela. Então, a foto 7, uh, Cisne. E a última aqui, deixa eu ver. Ai, Jesus, vamos dar uma olhada, vamos dar uma olhada, eu gostei da foto 9, eu gostei da foto 9, gostei da luz, né? gostei da luz, mas não vai no meu top 3, então, e a foto 2, beleza, Fecha. aliás, ah, 2, 2, <laughs> tá, resolveu, então vamos lá, 13, 7 e 3, eu... Eu vou, eu vou pegar... Não, 3 não. não vou, ah, eu gostei, mas vou na 2. 2. Vamos lá. 2, 7 e 13. Então nós temos aqui, por eliminação, um campeão bastante fácil, né, Rafael? Tem uma foto aqui que os dois pontuaram, que é a foto 7. Uhum. E olha, falar a verdade aqui, viu, Cisne? Você foi a primeira pessoa a ter sido avaliada não, a média não foi F5, mas você foi avaliada por um convidado aqui em todos os episódios, são dezenas de episódios com F5. Então, sinta-se aí muito orgulhoso, muito orgulhosa, porque você teve uma avaliação altíssima. Do meu lado foi F4,5, que é uma coisa que eu raríssimas vezes faço. Do convidado foi um F5, a média F4,5. E você recebeu aqui o título de melhor foto de hoje. Portanto, você será premiado ou premiada. Você vai receber um e-mail entre hoje e amanhã com uma lista de prêmios para que você escolha, retorne para a gente, que vai ter o maior prazer ah, em você. Ou sangue do Ricardo, ou uma viagem para o Canadá, ou um iate, né? ou um iate entregue por correio, né? na sua, na sua caixa de correio aí. Qual que é a quarta, o quarto prêmio? Não, tá, tá bom, já acho que é suficiente uma caixa para escolher. De você pode escolher uma caixa de bis, um iate, um Mustang ou uma viagem para o Canadá. Né? Não é que você tá quebrar escolher, é, é fácil. quebrar inteiro. Inclusive, quinta-feira, pessoal, vai ao ar um vídeo onde eu vou mostrar para vocês o que 50 mil reais pode fazer na fotografia. Com pouco, 50 mil reais, na verdade, é bem mais que isso. Pode ser na fotografia. Então fiquem atentos. Quinta-feira, vai ao ar um vídeo aqui no canal onde eu vou mostrar para vocês um investimento que eu fiz recente aqui de 50 mil pelos de, de ovos em equipamento fotográfico e o que, que significa para minha fotografia na prática, pouco. Mas enfim, pessoal, parabéns aqui mais uma vez para Cisne, a sétima foto, uma foto que teve a média talvez a mais alta de todas, porque teve um F5 aqui pela primeira vez. Então, para todo mundo que está assistindo aí, este é o décimo e último episódio aqui da terceira temporada dos PhotoCasts. Não adianta enviar mais e-mail para aquele endereço lá, porque vai ser desativado por enquanto. E aguardem, porque a gente vai continuar postando vídeos semanalmente, como a gente vem fazendo aqui já desde 2014. Então, isso não vai mudar. O que vai mudar é que nas terças-feiras não vai ter mais fotocast por enquanto. Pode ser que eu retome no futuro aqui, uh, num outro modelo, talvez com convidados novos, pegando outros convidados mais uma vez. Talvez eu mude o propósito dos fotocasts. Fiquem aí ligados que a gente vai ter novidades para o futuro, beleza? Agora chegou a hora do Rafael dar aquela. Tradicional, a dica clássica, o nuggetzinho de conhecimento que vocês não podem continuar o dia, aliás, a noite de vocês, sem saber, né, Rafael? O que, que você tem para falar como o nugget de conhecimento, a dica ninja de hoje aqui? Está contigo. Escutem o um episódio do Papo de Fotógrafo com o Ricardo. Estou <laughs> brincando. Ué. Ué. Esse é obrigatório para ter uma foto avaliada na próxima temporada. Tem que saber de cor e salteado que nós conversamos no, no bate-papo. É. É, eu acho que são duas coisinhas, tá? Bem bem rápido, bem resumidamente. A primeira, a gente citou. As duas, na verdade, a gente citou durante o bate-papo, que é se você vai fotografar retratos falando muito do que foi postado hoje aqui pra gente, né? Para avaliação, é, atenção com os olhos. Né? É, é, são os olhos no retrato que se conectam com as pessoas que chamam a atenção em que as pessoas ficam fascinadas então a gente tem que tomar um cuidado muito grande para que eles realmente atraiam o olhar das pessoas né? se a gente está falando de um retrato normalmente muito perto das pessoas e sobre outros tipos de foto né? deixa só a minha imagem voltar espero que ela volte deixa eu trocar a câmera para não Enquanto você se arruma aí, realmente, pessoal, olho, né? Nitidez no olho, luz no olho, é um tema recorrente, porque nós seres humanos somos treinados de forma inconsciente a se conectar com as pessoas através dos olhos primeiro. Então, quando você tem um olho que está apagado, um olho fora de foco ou dessaturado, algum problema na sua foto, nos olhos da pessoa, você vai perder essa conexão imediata, e instantânea com a pessoa. Logo, a sua foto vai perder impacto e tecnicamente fica aí inferior, fica a quem do que ela poderia estar, tá, simplesmente como nós vimos aqui com um olho mais interessante, como a foto campeã, a foto 7 tem um olhar profundo que vai lá e meio que conecta com a gente na hora. Da, da menininha com o livro na mão, né? E assim, importante foco, nitidez, posicionamento no olhar. Rafael tá com problema na, na câmera é, aí, pelo jeito, Não né? sei porque ela não tá voltando. Eu já mudei para do computador, mas ela não, não voltou. Deixa eu trocar vai. a bateria. Peraí, é importante que a gente tenha o seu áudio. então, enquanto o pessoal aguarda a gente retomar o áudio. Pode colocar nos comentários aqui o que, que vocês acharam, na opinião de vocês, a escolha da foto campeã de hoje, a foto 7 aqui do season foi uma boa escolha. Vocês preferiam, talvez, uma, alguma outra foto. Eu, particularmente, gostei muito daquela foto 13 do João Quiles, uma foto que, sei lá, para mim me agradou bastante, a edição nostálgica também. Aquela pegada meio vintage me agradou bastante, viu? Bom, vamos dar uma Bom olhada times. aqui, ó. Boa. Vai boa. lá. Então você estava falando do a outra, né? A continuação da dica ninja. É, aí é a primeira do olhar, né? Então todo mundo já fez a anotação, tá aí, preste atenção muito nos olhos. A segunda é aquela, aquela sigla que eu citei durante o, o bate-papo, né? Para outros tipos de imagens, principalmente as que são fotos jornalísticas ou que vão contar uma história. O MLC, né? Momento, Luz e Composição. E se puder, siga mais ou menos essa ordem, né? O mais importante de uma foto para ela contar uma história é o momento. Se ela tiver um momento, é uma boa foto. Se ela tiver momento e luz, ela é uma ótima foto. E se ela tiver momento, luz e composição, né? Ela é uma foto incrível, praticamente perfeita e com certeza se você mandar, se tiver uma foto com momento, luz e composição e mandar aqui pro Ricardo na próxima temporada, a chance de tirar um 5 é muito grande. Com certeza Eu concordo plenamente, cara. A gente sempre fala que eu sempre falo, pelo menos, que eu gosto da, da fotografia que ela de certa forma inspira a gente de alguma forma. E a forma de você atingir isso, aí tem alguns critérios: a emoção por trás da foto, o enquadramento que você escolheu, a edição que você fez, o que você usou, o momento, né, a pessoa, o sujeito, onde ela estava, com o que ela estava, fazendo o que na hora. Então tem uma série de opções que você pode fazer que vão te ajudar a chegar mais próximo aí da foto de mais impacto. De novo, nós vimos aí ao longo da história fotos tecnicamente é, que podiam ser melhores, borradas, fora de foco, tremida, que tem uma história esbugalhadora de olhos, portanto, vira uma foto épica, uma foto que todo mundo conhece, que todo mundo vai se lembrar o resto da vida. Porém, a foto em si não é esbugalhadora de olhos, né? E aqui, nesse quadro do PhotoCast, a gente está avaliando o impacto da sua foto. Porque a gente não tem história por trás aqui, né? E, dito isso, eu acho que a gente. Teve um episódio bastante rico aqui, né, Rafael? Duas horas agora em ponto de episódio. Cara, quais são os seus contatos? Novamente está na descrição aqui, mas se você quiser dar uma palavra final, onde as pessoas podem continuar falando contigo, te seguir, enfim, consumir o seu material, para onde as pessoas vão, e qualquer palavra final, fica à vontade, cara. Bom, para quem quiser saber mais de fotografia, ouvir outras pessoas, além do Ricardo, né, que já acompanha aqui, para quem acompanha aqui o canal. Vai tudo no papo de fotógrafo. Procura papo de fotógrafo tanto no Instagram quanto nessa, no, no Google. Você vai encontrar muito material legal no YouTube. Né? A gente faz as entrevistas, as gravações do, do podcast no YouTube. Depois vai para o Spotify e outros aplicativos. Então dá para você ver, dá para você ouvir a gente falando sobre fotografia de um modo geral. E se quiser conhecer o meu trabalho como fotógrafo ir lá dar uns pitaque e falar, olha, ele falou isso da minha foto, mas ele faz igual, né? <laughs> Vai, procura eu como Rafa Petroco no, no Instagram. Você vai achar vários perfis: uns de, de retratos, outros de paisagem. E tem o de casamento também, que quando tem casamento eu publico lá para vocês acompanhar. Mas, basicamente, se quer falar comigo e ter uma resposta rápida, tudo no Papo de Fotógrafo. Beleza pura, beleza pura. Pessoal, obrigado mais uma vez pela audiência. Temos aqui 120 pessoas guerreiras nessa terça-feira, às 9 horas da noite no Brasil, assistindo. Um vídeo educativo de fotografia. Hoje um convidado aqui de peso. Muito obrigado, Rafael, por ter vindo aqui, por ter desprendido duas horas do seu tempo. Você que virou pai agora é pela segunda vez, né? Pela então, segunda você tem, vez. Tem coisa bem mais interessante para fazer, mas decidiu hoje aqui de forma muito carinhosa, caridosa, vir aqui e contribuir com o seu conhecimento. E acho que o pessoal que assistiu até aqui com certeza gostou bastante. E eles sabem por onde né, continuar esse papo contigo, né? Com isso, pessoal... Até logo, a quarta temporada vem aí, talvez no um modelo diferente, não sei se vai ter que assistir para acompanhar, mas mais importante é que quinta-feira agora tem outro vídeo, um vídeo, como eu falei, num tema diferente. E na terça-feira que vem, com certeza, estamos por aqui com outro vídeo, não vai ser fotocast, mas a gente vai continuar com vídeos semanais aqui, rigorosamente, religiosamente, porque isso que a gente faz já há. Sei lá quantos anos, desde 2014, você tem vídeos semanais por aqui no canal. E lembrando, se você quiser aprender fotografia de vez, na prática, passo a passo, qualquer estilo de fotografia, como já quase 50 mil pessoas fizeram junto comigo, você pode acessar cara-da-foto.com.br/barra master e assistir a apresentação lá. E você pode ver com seus olhos também porque que esse curso é um dos mais vendidos, completos e bem avaliados de todo o mundo em língua portuguesa, beleza? Dito isso, pessoal, muito boa noite para vocês. Se cuidem. Boas fotos. Rafael, obrigado mais uma vez. A gente vai se falar então, né? Valeu, pessoal. Tchau, tchau. Vamos rodar. Abraço. A baladinha. Vai lá, produção. Solta a baladinha.